Boa noite, pessoal. Tudo bem? Começamos aí 3 minutinhos mais cedo para a gente ir ajeitando as coisas como de costume, né? Então, sejam todos bem-vindos. Já tem uma galera no chat aí. Já estava conversando no chat com o pessoal. Deixa eu me ajeitar aqui. Aqui é melhor. Tudo bem com vocês? Legal, legal, legal. Muito bom. Tô vendo que tem uma galera aí. Quem que é a primeira vez que está aí no, na minha live aí? Coloca aí eu no chat só para mim saber quem é novo aí. Tem bastante carinhas carimbadas, é de Porto Alegre. Nós temos aí o Marcelo, Feliciane, o Lorivan tá sempre aí. Ó, a enfermeira Aline, Denilson, Rogério Tonini sempre aí, Dashmaker, Reinaldo Antônio, Oscar Moreira, Cabo Verde, ó lá, tem lá de Cabo Verde. Temos aqui, sempre tem uma presença internacional na live. É. Grande Adriana Moré, Dashmaker. Galera, legal, legal. Ó, Leandro Alves é a primeira vez. Itapevi, São Paulo, Williams. Primeira vez de Recife, o Alberico. Grande Adriano Ashmaker, eu. Legal, legal. Francisco, segunda vez. Ah, tem meu pessoal e galera, primeira vez. Que bom, bom, bom ver isso aí. Herman, Rio Grande do Sul. Rondônia. Ó, Sérgio Fonseca de Portugal, ó. Tem alguém que tá na Bélgica aqui, Manuel Wagner. Primeira vez. O paraense, ele tá na Bélgica, Fortaleza, São José dos Campos, Curitiba, Salvador. Sul da Bahia, Extremo Sul, Caldas Novas. Galera, galera, muita gente, hein? Caxias do Sul, Açu, Santo André. Boa noite, galera. Ó, oh, o Éder Souza. Éder Souza também, acho que ele tava no Japão, né? Não sei onde você tava, Éder. Boa noite. Ah, tá aí, ó. Japão. Grande Éder. O Éder conheceu ele em São Paulo e tá viajando bastante agora. Legal. Até vou deixar um link, pessoal. Eu tô com umas anotações de link aqui. É, vou passar uns links bacana aí pra vocês, tá? Deixa eu pegar aqui minhas anotações. Deixa eu pegar um vídeo aqui que é legal para vocês verem aí. Só um pouquinho. 9 horas a gente começa. Falta alguns segundinhos, né? Deixa eu pegar o vídeo aqui, daí a gente já vê aí. Eu vou deixar o recadinho depois aí. Deixa eu ver aqui. O link é compartilhado. Só anotar um vídeo para legal para passar vocês depois também. Anotei aqui. Tudo certo então? Deixa eu pegar aqui minha tela mais webcam. Maravilha, estou em Portugal. João Paulo Pinheiro está em Portugal. Mauá, São Paulo. É, o Rogério Tonini estava sumido, Rogério. Muito bom. Obrigado, Francisco. Boa noite. Bruno César, primeira vez. Pô, galera, primeira vez. Pois é, Éder, né? Nas aulas presenciais é da hora. Agora minhas turmas presenciais foram todas canceladas, vamos todos ficar aí, né? Reclusos. Enquanto isso, a gente aí compartilha. A gente compartilha aí conhecimento com o pessoal, aproveitando que tá em casa, né? E fazer um trabalho bem legal para vocês, tá bom? Boa noite, que sejam todos bem-vindos. Muito legal mesmo. Então tá, pessoal, o painel que a gente vai criar. Não vai dar para fazer tudo, completar o passo a passo, que senão seriam horas de trabalho, né? Mas eu quero que vocês entendam a forma que foi feito. Eu vou mostrar a grande parte do trabalho para vocês saberem como foi feito, aí vocês podem replicar aí para vocês também, tá? Grande Maurício, lá do Rio Grande do Sul, tá aí, ó, Maurício Pedrotti, conheci ele no Excel Weekend também. Ah, e aqui, ó, pessoal, tá? Ó, eu vou deixar lá pro meu grupo do Telegram, tá? Quem quiser, deixa eu colocar aqui. Botei o link ali agora, tá? Quem quiser, receber esse arquivo que eu tenho aqui, entre lá no grupo do Telegram que eu vou disponibilizar lá pro grupo do Telegram depois da live, tá? Só depois da live. Então,
Quem quiser ir receber o arquivo tem que entrar no grupo do Telegram, beleza? Então tá. Sobre a base de dados, pessoal, nós temos aqui algumas bases de dados para a gente coletar, tá? Deixa eu pegar aqui, plataforma do Ministério da Saúde também. Tá? E eu não coloquei aqui, nós temos aqui ainda esse aqui, que é do Ministério da Saúde do Brasil. Aí o pessoal tá entrando no Telegram, se querem arquivo, né? Então tá. Muito bem. O pessoal tá chegando. Legal, pessoal. Então vamos lá. Então, com bastante pessoas aí, a gente pode começar agora aqui o nosso projeto, tá? Eu vou abrir um Power BI em branco e deixa eu pegar um novo aqui. Acho que não vai travar não, né? Deixa eu botar isso aqui de lado. Primeiro de tudo, tá? Antes de começar a antes que eu comecei a fazer o painel, deixa eu colocar aqui. Antes de eu ter começado a fazer o painel, então eu fui atrás primeiramente de temas, de cores, modelo, tá? Então até num grupo do WhatsApp eu coloquei lá o que eu já tinha feito de tema para depois começar a criar, tá? Às vezes eu faço, né? A questão é que às vezes a gente faz tudo primeiro, depois na hora de formatar vai atrás disso, mas eu gosto sempre de escolher antes. Mas vai muito da inspiração também. Às vezes faz depois quando você não tem inspiração, tá? Então o que que eu fiz aqui, tá? Eu vou compartilhar com vocês aqui da onde eu me inspirei das cores, tá? Então eu vim aqui no PowerPoint, achei um arquivo na internet, uma imagem. Eu achei legal esse modelo de cores aqui, né? Eu não copiei esse nada aqui de ícones, nada, né? Então eu gostei aqui das cores, né? Então, o que eu fiz? Eu vim aqui. Ah, eu acho que não está compartilhado para vocês, né? É isso que vai acontecer. Então vocês me avisem no chat aí. O Intercept ele não tá no Telegram, tá pessoal? No meu Telegram, bem seguro aí. Fique à vontade, pode entrar aí sem problemas, tá? Tá, vou botar de novo. O link tá aqui, ó, esse da tela. Deixa eu mudar aqui meu. Tá no chat aqui, tá, pessoal? Ó, o link do Telegram. Deixa eu botar aqui onde tá. É muita janela aberta aqui. Nossa senhora. Deixa eu tirar isso aqui. Aqui. Ó, tá ali no chat pra vocês o link pra entrar no grupo Telegram, tá? Então quem quiser no grupo Telegram vai receber o arquivo pronto depois, finalizado que eu estou usando atualmente, tá? Vamos lá. 80 pessoas, muito bem. Então tá, continuando. Então o que que eu fiz, né? Eu vim aqui na, deixa eu ver se está passando certo aqui, tá? Eu vim no PowerPoint, achei uma imagem bem bacana as cores, né? Achei bem legal as cores. Eu vim aqui em formas, vim aqui, aí inseri uma forma, preenchimento conta-gotas. Aí eu peguei, pô, esse fundo é legal, essa cor aqui. Peguei aqui. E aí o que que eu fiz? Preenchimento. Um recurso novo que é bem legal, pessoal, olha só. Aí vem aqui em mais cores. Agora, uma novidade é esse quadrado aqui que é muito bom e facilita muito a nossa vida. Isso aqui foi, ó, tem que tirar chapéu para a equipe da Microsoft que fez isso aqui. Então nós temos a cor X agora, antes só tínhamos RGB. Talvez para vocês não tenha ainda esse X aqui, por causa que eu acho que ele está no Insider, se eu não me engano, tá? Eu sou Insider, então eu acredito que ele esteja só no Insiders. Mas logo deve sair para geral. E facilita muito, tá? O que que eu faço? Então eu copiei aqui essa cor aqui, depois do hashtag, e colei aqui. Tá? E fui fazendo com todos aqui. Eu peguei essa cor, um tom mais fraco, fui indo, né? E o amarelo. Então são as cores principais e o branco, tá? Ah, umas cores que eu gostei também num lugar assim, só esse tipo de cores aqui pra deixar nos números. Então também achei bem legal, tá? Então as cores, eu busquei as cores, beleza. Depois das cores, fui pro meu painel. Aí, o que que eu fiz, tá?
Eu vou abrir aqui. Vou pegar aqui. Então, olha só. O que que eu fiz? Eu peguei um monte de coisas para começar a me inspirar, tá? Baixei um monte de coisa, li um monte de coisa. Então, isso aqui eu não usei. Isso aqui, ó. Então, primeira coisa, o menu principal, que eu fiz por último. Né? Depois de tudo pronto, eu fiz essa imagem aqui. Que tá aqui, ó. Tá? Depois de tudo pronto, fiz aqui. Eu fiz aonde? No Photoshop. Poderia ser feito no PowerPoint também, sem problemas, tá? No Photoshop eu usei cada essa imagem de fundo, na verdade são duas imagens, tá? E eu mesclei no Photoshop, tem uma forma de mesclar as duas imagens que dá um efeito um pouco diferente e aí não fica uma cor tão forte, tá? Então eram umas cores muito mais coloridas e tal. Deixei elas mais opacas e menos chamativas, tá? Então eu fiz um fundo no Photoshop e aí depois botei o texto em cima e os ícones, tá? Os ícones eu baixei no Flat Icon, site Flat Icon. Augusto Melo, Gerson, seu lindo, parabéns pela live. E aí, Augusto? Boa noite. Seja bem-vindo, Augusto. Bora. Tá? Eu peguei duas layers lá do Photoshop e mesclei uma imagem só. Aí tem umas opções lá de sobrepor, de. Um monte de opções lá. E aí eu inseri os ícones e escrevi aqui. Então, esse painel eu usei uma técnica de storytelling, tá? Storytelling. Tá? A técnica de storytelling. E o que que é storytelling, né? Storytelling, ele é uma técnica de contar histórias, né? É uma forma de contar histórias, só que a storytelling com dados, né? No nosso caso. Para contar histórias com dados. Porque só dados sozinhos não significam nada, então a gente vai ter que tirar insights, dados, né, informações daqueles dados. E o storytelling ele tem que usar um dos conceitos, é você entender o contexto que está aplicado, o que que a gente quer, quem é o público-alvo, e criar uma narrativa, né? Então o segredo do storytelling é a questão de narrativa, porque muita coisa de pessoal fala de storytelling e tal. São boas práticas de visualização de dados, né? Então não é storytelling em si, storytelling é a questão, justamente o foco principal é a narrativa, né? É a história em si. O que que eu fiz aqui a questão de história, né? O que que é? Na verdade é contar uma narrativa o seguinte. No painel eu fiz aqui. Deixa eu pegar aqui o painel. Então, onde tudo começou, né? Originar, onde tudo começou. Depois aqui, ó. Ah, e no mundo, como é que tá? Beleza, quantos casos, a taxa, né? Tem um detalhamento, então a gente pode ver um detalhamento aqui, ó, por país. A gente pode voltar. E aí, essa aqui não é bem a taxa de mortalidade, eu tenho que ver um nome diferente, que é a probabilidade, tá? Então é probabilidade, não é taxa. Então, o pessoal pediu por que não fecha 100%. Isso aqui é porque, na verdade, é uma taxa, é a. Aqui ó, tem uma informação. Taxa de mortalidade é a probabilidade de morte, tá? É a probabilidade e não assim referente aos casos que aconteceram, tá? É baseado nos casos que aconteceram, mas é uma probabilidade. Então aqui nós temos aqui ó, né? E agora são ferramentas do Power BI que a gente usa para storytelling. Então ó, se eu deixar o mouse em cima aqui ó, né? Então eu deixei o mouse em cima, por exemplo, da China, ele mostra aqui o número de casos da China, quanto que ele representa sobre o total de casos, 35% dos casos foram na China até agora. São 3 mil mortes com 4% de taxa de mortalidade. Então 70 mil recuperados e 2.200 casos sérios, críticos, tá? Então aqui no mapa a mesma coisa, se eu deixar, por exemplo, aqui no Brasil, ó, no Brasil aqui, então ele está atualizado até hoje à tarde. Já tivemos mais duas mortes agora, né? Então isso aqui é atualizado do Brasil, é atualizado uma vez ao dia, tá? Por causa do aqui na verdade é mais esse caso aqui. Tem que ver qual que é a última atualização ali no horário. Então no Brasil 532 casos, ele representa, né, 23, 0,1% do mundo, né? Tivemos quatro mortes, nos recuperados 18 casos sérios. Então, ó, tu passa o mouse, ele cria esse indicador, né, que é o bookmark, se a gente fala, né?
e assim por diante. Então ele conta, tem uma sequência de história. Onde começou, como é que é tá no mundo e a gente está onde? No Brasil. Então eu quero saber mais detalhes do Brasil. Então a gente vai do contexto geral e vai do macro e vai detalhando. A gente vai contando a história daquilo tudo que começou, por que daquele número e vai descendo, né? Então a gente chegou no Brasil, quantos casos estão confirmados, por exemplo, São Paulo, né? Se eu deixar o mouse em cima aqui também tem um pequeno de tooltip, né? Que mostra aqui quantos óbitos, 4 em São Paulo, aqui no Rio de Janeiro hoje tiveram mais duas, né? Então assim por diante. Então se eu clicar em algum caso aqui, pum, vai aparecer lá, tá? Então é bem bacana esse visual aqui também. Aqui embaixo estão dados atualizados, então ele foi atualizado. Ah, não peguei de hoje aqui ainda, ó. Tá de 18 do 3 às 20 horas, tá? É que esse do Brasil aqui, eles atualizam uma vez por dia dos dados dos Ministérios da Saúde. Então, uma vez por dia é atualizado esse aqui detalhamento do Brasil em si, que tem os estados aqui. Ok? E depois nós temos aqui, né, os meus dados. E por serem fontes diferentes, né? Então aqui é uma fonte e do Brasil é outra. Os dados não batem referente ao Brasil, né? Então aqui está sempre mais atualizado. Então se pegar Brasil aqui, Brasil, ó, nós temos 532 casos, tá? Até agora. Pelo que eu sei, já passou de 600 agora, né? Então não está bem atualizado. Esse aqui está atualizado hoje às 10h55 da manhã. Então à tarde já tivemos mais novidades. Se atualizar, provavelmente já vai ter mais novidades, tá? Deixa eu ver como é que estão aqui o pessoal no chat. Sete óbitos, ó. Daniel Pouso, já estamos com sete óbitos. Tá aproveitando, ó. FC Brasil, boa noite para quem está aproveitando a quarentena para aprimorar os conhecimentos em Power BI. Isso mesmo. É para. Renan Lag. Deve ser Lang, Renan Lage, Rodolfo, né? Bora dar joinha no vídeo, pessoal. Isso aí, dá um joinha aí que ajuda bastante, tá bom? Então tá. Então sabendo disso, pessoal, ó, eu sabia o que eu quis, fiz o levantamento e requisitos dos indicadores que eu queria e fui atrás das fontes de dados. Na verdade, antes de ir atrás das fontes de dados, eu pesquisei um tema que eu gostaria de ter, a questão de cores, uma identidade visual que eu quero, então. Os meus painéis, eles têm uma identidade visual que seguem sempre, por exemplo, um padrão de cores visuais, tá? Então eu acho muito legal, tá? Você ter essa questão de identidade visual. Quando você cria um projeto, o visual é importantíssimo, tá? E por que que é importantíssimo, tá, pessoal? Já vou começar, tá? A gente tem um o link eu vou botar no chat aqui, ó. Então, só para contar, então já teve casos, pessoal, que as pessoas de entrevista de emprego, para essas coisas assim, uma pessoa que entregou um trabalho com um visual infinitamente maior ser contratada, porque só olhando o trabalho você já conseguia ver a pessoa, o que ela sabia fazer, o que ela queria, né? Um trabalho excepcional. Então, é muito importante, sim, para diferenciar, até para se você se destacar no seu meio de trabalho, tá? Então, identidade visual é importantíssimo, tá? Ó, os datasets que eu vou colocar ali, ó. Tá? Essas fontes de dados eu vou botar no chat já para quem quiser. Tá? As fontes de dados eu já coloquei ali, tá? E não esqueça, se inscreva no canal, tá, pessoal? Não esqueça disso aí também que é sempre muito bom. Grande Bruno, Diego, é isso aí. Valeu, Matheus, por se inscrever. Bora lá. Tá? Então, olha só, pensando nisso, vamos começar e chega de enrolação. Vamos lá, vou montar nosso Power BI aqui. Quem quiser, pessoal, fique à vontade, tá? Meu Instagram lá é arroba minhas planilhas, mplanilhas, né? Arroba mplanilhas. E podem acessar lá, se vocês querem compartilhar essa live, tira uma foto depois e bota lá, hashtag Power BI Show, arroba mplanilhas, me marca lá no Instagram, que fica bem legal também, tá? Vamos lá. Então tá. Então o primeiro site que a gente vai buscar os dados, o meu eu não usei do GitHub, tá? Esse GitHub, na verdade, é o mais, não sei se é confiável a palavra, mas ele vem aqui, ó, da Universidade de John Hopkins, tá? Então eles estão fazendo um trabalho muito sério, tá? E eles estão fazendo um ETL, que é o tratamento de dados, e colocando num repositório aqui no GitHub, tá? Ó, Covid-19, lá do John Hopkins, tá?
É uma faculdade. E eles estão organizando os dados aqui, ó. 11 minutos atrás já foi atualizado aqui de novo, ó. Então, ó, então aqui nós temos as datas, séries, ó, casos confirmados, tá? Deixa eu ver se eu tô na tela certo. Tá, tá ok. Então tá. Então nós temos, ó, casos confirmados, mortos e recuperados. Então eles têm aqui, ó. Então eles têm aqui já separado por esse tipo de dado aqui. E aqui os reportes diários, né? Então, ó, diariamente aqui separadinhos, eles têm também os reportes deles, né? Os últimos aqui, hoje, né? Há 19 minutos atrás. Ó, então aqui tá já a última atualização, tá confirmados, recuperados latitude e longitude, tá? Muito bem. Deixa eu ver aqui. É isso aí. Muito bem. Então aqui a dia ele vai atualizando. Aqui é ruim pegar um arquivo porque tem que pegar o último arquivo aqui. Não sei como é que faria nesse caso aqui pegar somente um último arquivo. Eu pego aqui, ó, esse time series aqui, tá? Vamos pegar aqui, por exemplo, casos confirmados. Então tem um dataset só por casos confirmados aí. Grande Lucas Renan, e aí família? Tudo bom? Então olha só, a primeira vez que eu tentei no GitHub já faz um tempo atrás, eu fiquei apanhando um pouco para descobrir como é que eu consigo conectar. Porque assim, os dados estão aqui, é um arquivo, ó, em CSV, separado por algum delimitador. Vou disponibilizar no grupo do Telegram, tá? Quem quiser entra no grupo do Telegram. Então, a gente fica meio assim procurando como é que a gente vai conseguir. Então a gente poderia baixar o CSV, né? E aí importar o arquivo do CSV no Power BI. Mas eu quero que seja online, eu quero buscar do online, sem precisar baixar um arquivo. Então toda vez que eu clicar em atualizar, eu quero que ele busque os dados, tá? E como é que a gente faz isso? Nós temos essa opção aqui, ó, tá? Aqui dentro do GitHub, esse raw aqui, ó, tá? Então esse raw, ele mostra o arquivo bruto aqui já, um CSV online aqui, já mostra os dados aqui, ó, tá? Então se eu pego e copio aqui, ó, ó, Ctrl C, eu copiei um endereço, e nós vamos lá para o Power BI. Lembrando, eu não peguei desses dados aqui, eu só quero mostrar para vocês como é que conecta no GitHub, tá? Que eu acho muito interessante mostrar essa parte aqui. Obter dados da web. E nós vamos colar os dados aqui. Ok? Muito bem. Clique OK. Ele já traz aqui para mim, ó, separadas as colunas, tá? E vamos clicar aqui em transformar dados. E aí ele vai abrir para nós aqui o nosso querido Power Query, tá? A gente já tira aqui, ó. A primeira coisa que a gente faz é tirar esse tipo alterado, que não é que a gente precisa fazer agora. A primeira coisa que a gente precisa fazer aqui, ó, é promover os cabeçalhos. Latitude e longitude, ele está na primeira linha, mas eu não quero que ele esteja aqui na primeira linha, né? Eu quero que ele vá para cima, as colunas, né? Então aqui eu quero que ele vá para cima, tá? Então como é que a gente faz isso? Só clicar aqui, ó, usar. Usar a primeira linha como cabeçalho, tá? Tá aqui na minha página inicial. Muito bem. Então a gente vai clicar aqui e pronto, promoveu como cabeçalho. Ele colocou tipo alterado de novo, tá? Esse tipo alterado, pessoal, você tem que cuidar quando acontece aqui, ó. Que ele já converteu os números, mas ele não tá certo, tá? Porque eu já testei isso aqui. Então, Adriano, eu vou disponibilizar sim, tá? Tá no hospital, vai lá e ajuda a galera lá, tá? Então tá. Então a gente vai tirar esse tipo alterado porque ainda não é confiável, a gente precisa tratar esses dados. Muito bem. Então olha só, o que eu teria que fazer a primeira coisa? Tá vendo que as datas estão aqui no cabeçalho, lado a lado aqui, ó, né? Eu quero que, ó, aqui tá a fonte, ó. Esse columns, pessoal, a gente pode tirar aqui em cima, ó, tá? O que eu fiz, ó? Tá vendo que nós temos as etapas aplicadas? Eu fui em fonte,
Ele fixou aqui o número de colunas, tá? Então a gente pode pegar e tirar esse número de colunas aqui, que não precisa. Se quiser deixar, não tem problema, tá? Mas isso um dia pode acontecer se estourar esse limite, tá? Muito bem, promover os cabeçalhos. Próximo passo que eu preciso fazer é botar isso aqui em formato tabular, que é, eu quero que as datas e os valores sejam em linhas, eles estão em colunas, né? Eu quero ter uma coluna data e uma coluna de valor, de mortes, né? Ah, de casos confirmados. Como é que eu faço isso aqui no Power BI? Eu tenho que vir aqui selecionar isso aqui, ó, essas quatro primeiras aqui, e o resto aqui só tem data, certo? Muito bem. Aí vem aqui em, deixa eu ver, em transformar colunas em linhas, só que eu vou vir aqui, ó, transformar outras colunas em linhas, tá? Ou seja, o que está em coluna aqui, eu quero que vá para a linha, tá? Então, ó, vou clicar aqui, outras colunas em linha e pronto. Ó, ele transformou aqui e aqui. Muito bem. Então, nós temos aqui a província, a país, região, latitude, longitude, atributo e valor, tá? Então, nós temos aqui umas dicas novamente. O valor aqui está certo. A data, se eu pegar essa data aqui, ó, converter para data, ele acontece um erro. Por quê? Porque essa data, ele está em formato americano, tá? Ó, tá vendo? É 1, 22, 20, tá? Em vez de ser 22 do 1. O que que a gente faz? A gente vem aqui no ABC. O link do GitHub está ali em cima, pessoal. Passei três links para vocês, tá? Lá no GitHub tem os três links aí para vocês. Então, o que que eu faço aqui, ó? Eu tenho que vir aqui, ó, no, onde eu mudo. E eu tenho que mudar aqui usando localidade, tá? Então, eu clico no ABC, que ABC é texto. Eu tenho que mudar aqui, ó, usando localidade. Ou seja, eu vou dizer para o Power BI é o seguinte: eu vou mudar essa data usando uma localidade e vou dizer para ti, ó, essa data lá é americana, eu quero que converta para cá. E como é que eu sei que ele quer que converte certo? Então, porque as configurações regionais da minha máquina estão como o formato brasileiro, tá? Então, por isso que ele vai converter certo. Então, ABC usando localidade. Então, ó, tipo de dado, não é texto, eu vou colocar aqui, ó, isso aqui é uma data. Eu vou dizer, ó, Power BI, isso aqui é uma data. E eu vou dizer que isso aqui, ó, é lá do inglês, Estados Unidos. Opa. Isso está aqui, ó. Alterar tipo localidade. Isso aqui é tipo de dados inglês, Estados Unidos, tá? Vou vir aqui, clicar em OK. E agora ele converteu a data correta. Então, quando você tiver esse tipo de problema, é só fazer isso. E aqui podemos colocar um número inteiro aqui. E aqui o número inteiro ele converteu correto. É legal aqui, ó, na guia exibição, tá? Eu estava na página inicial, na guia exibição, habilitar a qualidade da coluna. Aqui a gente consegue ver se tem vazio, se tem erro ou algo assim. Então, no caso aqui não tem erro e nenhum dado vazio, tá? E aí nós teríamos aqui os casos confirmados por país. Aqui latitude e longitude a gente não vai usar, deletar, e nós temos aqui mudar data. Ok? Muito bem. Domingos de Fortaleza, seja bem-vindo, Domingos. Legal. Deixa eu ver o que temos aqui. Ah, é que eu acho que não mostrei o site para vocês, né? Pera aí. Eu mostrei, será? Ó, eu não sei se eu mostrei aqui, ó. Agora que eu tava olhando. Os dados estão aqui, ó, do GitHub. Vou botar esse específico aqui, ó, para vocês aqui no chat. Aqui tem muita aba aberta aqui, preciso ter aba aberta aí. Reginaldo Aquino, boa noite, Reginaldo. Daniel Rezende, obrigado por indicar meu canal, tá? Então, é só esse GitHub da faculdade, da Universidade de Johns Hopkins lá, que é bem confiável, tá? E aí eu pego aqui, ó, do Data Time Series, tá? Esse Time Series aqui, ó, peguei esse confirmado aqui, ó, tá? Depois de estar confirmado, eu venho aqui em Raw, aqui, ó, Raw. E aí você copia esse link aqui em cima, tá? E aí no Power BI você vai lá em obter dados da web, tá? Bem simples e fácil. Muito bem. Só para mostrar para vocês que você tem essa opção de buscar os dados também. Eu não busquei, mas eu quero que vocês saibam que tem essa opção aqui também, tá? Muito bem.
Outra coisa, que eu não precisava renomear por aqui essa etapa. Tá vendo aqui tudo que eu faço ele altera? Tipo alterado com localidade, tipo alterado, por exemplo, tal. Esse renomeado aqui, ó, eu poderia já no tipo, no, quando eu fiz outras colunas não dinâmicas, eu poderia colocar aqui data já, escrever data aqui em cima, né? E aí, e ele faria certo aqui também, tá? Não precisa ter um passo a mais para renomear, ok? Sim, aqui sempre vai atualizar automaticamente, tá? Então, se você clicar no botão atualizar lá, ele pum, vai atualizar. Então, você não precisa ficar baixando um arquivo, clicar lá, não. Você pode até agendar via web automaticamente, tá? Eu vou mostrar para vocês depois como faz para atualizar automaticamente, ok? Vamos lá. Outro site que eu quero mostrar para vocês então é aqui o Worldometers, tá? Nós temos aqui o Worldometers. Muito bem. Cláudio Silva, boa noite. Quem estava aí antes era o Cláudio Dias, é isso que eu vi? Cláudio Dias? Acho que é o Cláudio Dias, né? Se for aí, boa noite, Cláudio Dias. Segunda-feira vai fazer uma live no meu canal. Cláudio Dias, boa noite. Valeu, Cláudio. Kleber Freitas, boa noite. Ah, desculpa, Thiago Chaves. Boa noite. Como baixar Excel 100% atualizado sem pagar? Não dá, cara. Só free trial, né? Por 30 dias grátis, mas aí tem que pagar. Não tem jeito, não. Pirataria aqui não tem. Então tá. Esse site aqui, ó, Worldometers, tá? Então ele mostra aqui em tempo real, praticamente aqui, ó, os casos. Então, ó, ele atualizou agora dia. Já lá nós somos menos 3, então lá são 3 horas adiantados. 9, 6, 10, 6, 11, 6. Tá certo, 3 horas, né? Então, eles já estão atualizando aqui agora, já. Já atualizaram agora. Então, aqui são os dados e já temos 10 mil mortes, tá? Então, tá. Então, olha só. Aqui embaixo tem uma tabela dentro do site. Então, veja como o Power BI é legal você importar coisas do site automaticamente, tá? Então, ó, copia esse site aqui que eu botei aqui no chat. Deixa eu botar no chat para vocês. É isso aí, se inscrevam, galera. Se inscrevam. Tá? Botei mais um link aí para vocês importarem os dados também. Então, ó, nova fonte da web. Então, tudo a gente vai pegar da web. Ah, só do Ministério da Saúde que não. É o próximo passo. Então, olha só, nós temos aqui, ó, o Worldometer. A gente cola aqui os dados, né? A gente veio da web. Ok, vamos esperar aqui. Às vezes a plataforma do Ministério da Saúde ele lá ele fica em manutenção, às vezes não vai, né? Mas nós temos lá. O Dário Pereira se pediu se eu posso fazer um específico de um estado com as cidades. Se tivesse os dados por cidade, dá para fazer, tá? Mas o problema é conseguir esses dados, tá? É bem difícil conseguir. Ó, então quando a gente coloca para importar da web, ele encontrou algumas tabelas dentro do site que tem informações, tá? Então ele trouxe aqui a tabela 1. Ele trouxe aqui, ó, a China, total de casos, novos casos, assim por diante, né? Então esse aqui eu sei que tá certo já, tá? A tabela 2 ele não tá tão atualizado. A tabela 1 eu sei que tá certo porque se eu pegar no site, sempre a tabela 1 ele vai estar tá assim, ó. Nenhum caso novo na China. Total de mortes 3.245. Assim por diante. Então a gente vai pegar aqui a tabela 1 e clicar em OK. Tá? Uma coisa que é bem legal para evitar produtividade, pessoal, agora preste atenção. Grande Cezão, legal, boa noite. Nós vamos falar de produtividade, tá? Então olha só que legal. Eu vou tirar esse tipo alterado aqui. Tá vendo que ele sempre faz tipo alterado. O que que nós temos aqui? Eu não vou trabalhar com novos casos nesse caso aqui, se a gente precisar depois. Quando a gente importa um dado, a primeira coisa que a gente vai fazer é escolher quais colunas a gente vai trabalhar, tá? Para depois fazer outras coisas. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é clicar nesse botãozinho aqui, ó. Tá? Nós temos como escolher colunas aqui também, aqui em cima ou aqui, ó. Tá? Aqui escolher colunas.
É que a gente vai selecionar as colunas que a gente quer trabalhar, né? Então, ó, a gente vai trabalhar, a gente não quer nem esse aqui, nem esse aqui, nem esse aqui e nem esse aqui, tá? Por enquanto, esse meu painel que eu estou compartilhando na web ali, eu vou atualizar ele e eu espero conseguir sugestões de vocês também para a gente ir aprimorando esse painel. É para ser uma utilidade pública também, né? Então, quanto mais completo informações, gerar insights no painel, fazer umas coisas bem legal, a gente vai ser melhor para todo mundo, certo? Muito bem. Pedrinho Hip Hop, tá show live. Valeu, Pedrinho. Tá? Então, olha só. Eu vou desmarcar novos casos, novas mortes, casos e aqui. Tá? Vou clicar em OK. Então, olha, deixa somente o necessário. Então, olha só o que acontece, pessoal. Esses números aqui, tá? Esses números aqui, ó, tá vendo que ele tem um vírgula como separador? Então lá nos Estados Unidos o separador é vírgula, o nosso aqui é ponto, tá? Então se eu vou converter isso aqui para um número, somente converter para número, ó, número inteiro, ele só coloca como 81 ao invés de 81 mil, tá? Porque o vírgula ele é decimal, né? Não é milhar. Então o que que a gente tem que fazer? Temos duas formas, tá? A primeira forma mais trabalhosa que geralmente o pessoal faz, eles vêm aqui, ó. Clica aqui usando a localidade. Então é produtividade que eu quero mostrar para vocês. Eu vou dizer que isso aqui é um número decimal. E eu vou dizer que isso aqui, ó, é um inglês. Ou poderia ser um número inteiro, na verdade, também, né? Inglês, Estados Unidos. Vamos deixar assim. Depois a gente bota para zero caso decimais. Olha só. Então olha aqui, ele já trouxe o número correto agora. E aí eu teria que fazer para todas as colunas isso. E criando várias etapas. Como é que a gente faz tudo de uma vez? Percebam, ó, por isso que é bom aqui na guia exibição vocês terem sempre habilitado aqui, ó, na guia exibição, esse aqui, ó, barra de fórmulas, tá? Que é essa barra aqui, onde nós temos aqui nossa linguagem M, tá? Boa. Ah, até quero mostrar para vocês, ó, o Paulo, grande Paulo, ele botou sugestão linha do tempo de novos casos e mortes. Eu estou fazendo um negócio bem legal, tá? Uma animação bem legal do acompanhamento e ele vai crescendo animado. Vai ser bem legal, me aguarde. E muito bom. Então tá. Então eu teria que fazer aqui quatro etapas de qual? Mas vamos supor que tivesse 10 colunas, tá? E fazer um por um, certo? Perceba que na linguagem M aqui em cima, o que que ele faz para dizer que é localidade? Ele simplesmente bota no final aqui, ó, um ENUS de Estados Unidos, tá? Então, o que que a gente faz? Eu vou tirar isso aqui, ó, né? Eu vou selecionar todas essas colunas. Clico na primeira, shift, clico na última, tá? Eu vou lá em transformar, vou botar tipo de dados, eu vou colocar aqui o número inteiro, tá? Eu não sei se número inteiro ele deixa, vamos ver aqui. Deixa eu ver. Eu tentei só com decimal, com N, o S. Número inteiro, tá? Então olha só, eu vou repetir o passo, ó. Tá vendo que eu teria que fazer um por um? Olha só como a gente economiza tempo. A gente seleciona o primeiro até o último. E aí sim define o tipo de dado, número inteiro. E aí no final, como são tudo números aqui, eu vou colocar assim, ó. Tá vendo que tá 81 aqui, tá errado? Ele, né, arredondou. Simplesmente antes de fechar o parênteses, eu vou colocar um vírgula entre aspas duplas, EN minúsculo, US maiúsculo. Ele já alterou aqui, ó. Ou seja, aqui eu já estou definindo quando ele botou para alterar as colunas que isso aqui seja é dos Estados Unidos. Então eu não preciso usar um por um e alterar usando localidade. Eu simplesmente colocando isso aqui lá atrás, ele já faz de todas as colunas, certo? Então é bem legal. Muito bem. A gente pode nomear a tabela, né? Então aqui, ó, tabela. Eu vou botar aqui tabela 1, vou botar casos. Por país, tá? Vou deixar tudo junto, sem acento, sem espaço, tá? Vamos botar um underline aqui, tá? Muito bem. Isso aqui eu vou botar GitHub, já casos confirmados no GitHub, tá? Casos por país. Então aqui nós temos o total de casos confirmados.
total de mortes, total recuperados e casos sérios críticos, ok? É, muito bem. Aqui a gente pode substituir aqui, ó, botão direito aqui, para não ficar nu aqui, quando não tem nada, a gente pode vir aqui, substituir valores, ó, na guia transformar, substituir valores, tá? Nu por zero, tá? Que eu quero que seja zero no lugar de nu. Muito bem. Nós temos aqui casos por país, beleza? Muito bem. Agora nós temos um outro dentro do site, aqui ó, dentro do site de Worldometers. Nós temos aqui ó, counters que a gente pegou, a taxa de morte. Não é bem isso aqui que eu quero. É o mesmo. Aqui ó, age. Aqui ó. Então nós temos aqui ó, né, por idade e gênero, os casos de morte, né? Então o que que eu peguei, ó? Aqui na verdade, ó, de todo, então aqui o pessoal fala do gráfico lá que eu tenho lá, ó. Ele não fecha 100% todos, né? É que tem uma explicação, né, que esses casos aqui é o risco, né? Ele não representa um share de tudo, ele não representa de um grupo de pessoas, tá? Ele não fecha 100% porque ele é uma probabilidade de morte e não das pessoas que morreram, quantos que representa sobre todas as mortes, tá? E é uma probabilidade. E a mesma coisa outras tabelas, tá? Então como é que eu faço para importar essas tabelas aqui de novo? Então eu vou pegar aqui, ó, selecionar, Ctrl C, o endereço. Tudo certo aí, pessoal? Chat tá quietinho, né? Mas é bom assim que daí a gente presta atenção na aula, né? Então, ó, nova fonte da web novamente, tá? Então a gente vai pegar da web, tá? Colar o site e ok. Vamos aguardar um pouquinho. Está carregando. Muito bem. Novamente, ó, nós temos na tabela 1. Se a gente clicar, a gente já consegue ver que ele está pegando aqui, ó, os casos por idade. Na tabela 2, por sexo. Na tabela 3, por problemas já pré-existentes, tá? E na tabela 4 aqui não tem nada. Então, a gente pode pegar aqui. Pessoal, eu vou pegar. Vou pegar as três aqui. Vamos lá. Tá, vou selecionar as três tabelas, vou clicar em OK. Muito bem. Lembrando, pessoal, ó, mais uma dica para vocês. Grande Joviano, boa noite. Mais uma, novamente a dica, tá? Sempre revisem o tipo alterado. Inclusive, quando você é de uma fonte externa do web, não é sempre padrão. No caso que a gente sabe que isso, os dados são no formato americano, então tudo a gente tem que revisar. Aqui é outro caso. Se vocês perceberem aqui, ó, a taxa de probabilidade de morte em aqui ele converteu em percentual automaticamente, 219%. Se você for lá no site, é 21,9, porque aqui o separador de milhares é vírgula, de decimal é ponto, é ao contrário aqui no Brasil, tá? Então novamente, se quiser, podemos alterar aqui no M, mas se não, se precisar, por exemplo, ah, eu não quero usar isso aqui, eu quero somente isso aqui, tá? Então pego aqui age death rate. Outra coisa legal, por exemplo, se tivesse colunas novas aqui dentro, se tivesse uma atualização, surgisse uma nova coluna que eu não queira utilizar, se eu botasse, se eu simplesmente viesse aqui e deletasse, tá? Ou seja, o que que aconteceu? Eu removi uma coluna com esse nome. Se tiver novas colunas que eles inserirem no site, ele vai trazer uma nova coluna. Se eu não quero trazer nova coluna, o que que eu faço? Eu venho aqui, ó, vou clicar idade e esse percentual que eu vou usar, tá? E aí eu vou pegar aqui, ó, botão direito, remover outras colunas, ou seja, é diferente do que eu remover uma coluna específica. Não, eu quero manter sempre essas duas e tudo que tiver diferente delas eu vou deletar, tá? Então, outras coisas para vocês, tá?
Ah, eu vou botar esse link aí no chat também, tá? Esse aqui. Vou colocar para vocês se quiserem ir praticando, tá? Bastante informação, tá, pessoal? Obrigado, pessoal. Muito obrigado. Todas as aulas que eu faço, às vezes ela é um pouco demorada, às vezes assim você tem que ter. Ah, eu quero ver o resultado final, mas eu gosto sempre de, quando eu falar, já dando dicas de produtividade, de melhores práticas, porque sempre verifiquem o tipo de dados, sempre, tá? Então, essas dicas de produtividade e boas práticas sempre vou passar, por isso que demora um pouco mais, tá? É que eu gosto sempre de fazer certo, passar o que é certo, tá? Então, é que nem alterar o tipo de dados como localidade, lá que para alterar de todas as colunas e tal. Então, são dicas de produtividade para vocês, que é um bônus aqui dessa live, né, pessoal? No mínimo, eu merecia aqui um compartilhamento nas redes sociais desse vídeo, né? No mínimo, e um likezinho também maroto, para todo mundo ficar feliz, certo? Então tá, a gente removeu outras colunas. Aqui, ó. Nós temos duas formas de fazer para alterar o tipo de dados. A gente podia substituir esse valor aqui, tá? No Vitality. Então ele converteu para tipo texto aqui, não para percentual, ó. Porque ele não converteu para percentual porque tem texto aqui na coluna. Ou a gente substitui esse valor Fatalities por zero, ou a gente deixa dar um erro e substitui o erro, tá? Duas formas. Qual que é o melhor? Não sei. Aqui não vai ter atualização, então se for zero ele vai aparecer, se tiver valores, se der erro, se tiver texto vai dar erro, bota zero, tá? Eu vou fazer da forma mais prática, mas daria para fazer outras formas também. Eu poderia substituir esse valor aqui por zero, tá? Então se eu pegar aqui, ó, converter para número decimal, vai dar merda. Primeiro porque esse percentual, opa, botei o número decimal, né? Percentual. Então não é 148%, ele é 14,8. Então, ó, novamente, eu poderia vir aqui, ó, simplesmente botar aqui en-us. Então, para quem já tem prática, é bom conhecer o m aqui, ó, já pega e já coloca e pronto, tá? Tá resolvido o problema. Se não, você que vir aqui usando a localidade, né? É mais trabalhoso, olha só, demora mais eu vir aqui, eu boto o percentual. Eu tenho que botar que isso aqui é do inglês Estados Unidos, tá? Ó, é o mesmo resultado, só que, ó, ele colocou um NUS a mais aqui, tá? Então, é opção sua. Celular. E agora sim, ó, botão direito, nós temos como substituir esse erro aqui, né? Ou substituir erros, ó. Então, quando tiver erro, eu quero que fique zero. Então, se novamente tiver nenhum caso em algum lugar e escrever no fatalities, ele vai botar assim, zero, né? Não vai ter texto, tá? Então, temos idade aqui e o percentual de taxa de morte, né? É probabilidade, tá? Não é um share aqui, beleza? E aqui eu vou botar aqui, ó, casos por idade, ok? Essa consulta aqui que a gente altera sempre o nome aqui. Então, quanto menos etapas nós tivemos aqui, ó, tivermos aqui, pessoal, melhor é a nossa performance. Lógico que não vai interferir nesses casos aqui, mas quando tiver um volume de dados maior, vai interferir, tá? É isso aí, essas dicas fazem diferença na produtividade do dia a dia, tá? Vamos lá, agora nós temos por sexo, né? Então, novamente, aqui nós temos por casos confirmados e por todos os casos, tá? Então aqui, vamos mudar o nome aqui já. Eu não vou botar por sexo, pra gente economizar tempo, né? Também isso não vai fazer diferença. Vamos tirar. Aqui nós temos aqui por problemas pré-existentes. Vou botar aqui a casos. Vamos botar aqui problemas. Tá? E aí, ó, ele botou tipo alterado aqui, ó. A gente tem que remover. Vamos remover aqui. Vamos lá. Nós temos aqui, ó, por casos confirmados ou por todos os casos. O ideal é sempre por confirmados, né? Então a gente vai pegar aqui, ó, esse problema aqui e aqui, botão direito, remover outras colunas, tá? Então se tiver colunas novas, ele não vai interferir.
Então aqui a gente vai mudar para percentual. E aqui no M eu vou botar aqui, ó. N, US, tá? Que vocês já sabem agora para que serve isso aqui, ok? Show de bola, pessoal! Ó, minha tia tá aí, ó. Minha tia Úrsula Bisoni tá aí no chat, galera. Diga uma boa noite pra dona Úrsula. Fala boa noite, dona Úrsula. Sejamos todos educados. Muito bem, tá? Então nós temos aqui a casos por país, por idade e casos por problemas, ok? Muito bem, agora casos do Brasil. Então vamos ver a questão aqui, ó. O que nós temos aqui é o número de casos confirmados até agora, no mundo inteiro, né? Se eu clicar em detalhes aqui, vai detalhar. Taxa de mortalidade que eu peguei agora por ano, por sexo eu não peguei. Nós temos por problemas aqui. Por países já tem, né? Tá lá. O mapa legal, vai aparecer. Agora, nós temos aqui, ó, esse do Brasil. Essa fonte por estados daqui do Brasil, ele vem do site do Ministério, que tá aqui, ó. Plataforma Saúde, tá? Que é esse site aqui, ó. Está no ar. Vou botar no chat para vocês aqui. Valeu, Lucas Filho, boa noite. Ó, boa noite, dona Ursa, galera aí. Hashtag boa noite, dona Ursa. É isso aí, galera. Botei um link para vocês e também da plataforma do Ministério da Saúde, que fica aqui, ó, esse mapa aqui. Então no Brasil nós temos aí já 11 mil casos aqui, ó. Então aqui está desatualizado. Aqui ele diz, ele está trazendo só de ontem até as 20 horas de ontem no site, ó, tá? Então por isso que eu gosto de pegar de lá, porque lá do Worldometer, se pegar lá, ó, tá aqui. Se pegar aqui, ó, vamos pegar aqui, updates. Nós temos aqui por país. No Brasil nós já temos aqui 640 casos, ó, tá? Ó, são 111 novos casos, tá? 7 mortes no total. Então aqui já está atualizado, tá? Então se a gente pegar no Sudeste ali vai estar atualizado, por isso eu pego aqui. Só que se a gente quiser dados por estado, aí nós temos que pegar no site da plataforma do Ministério da Saúde, que infelizmente demora mais para atualizar, tá? E aqui se eu pegar esse link e tentar importar do Power BI, ele não traz esses dados aqui para mim, dessa tabela aqui, ó, tá? O que que eu preciso fazer? Eu preciso exportar isso aqui para o CSV, tá? Então o que que eu tenho que fazer, ó? Tem esse botãozinho do CSV aqui, ó. Eu tentei já copiar o link do DOM e ele não funciona, tá? Então eles, eu não sei por que eles dificultam esse tipo de coisa, né? Só eles querem, mas tudo bem. É outra história. Tá? Para mim, talvez esteja em cache aqui, tá? Ó, vou pegar e salvar, tá? O que que eu fiz ontem? Eu salvei aqui, ó, no meu OneDrive, tá? Salvei no meu OneDrive. E aí eu vou buscar os dados do CSV, tá? Deixa eu dar um F5 aqui para ver se é por causa do cache que ele tá aqui online ainda. Ah, em manutenção. É que o meu tinha o cache ainda de ontem, né? É, tá em manutenção ainda. Mas ainda deu para mostrar para vocês, né? Aparece lá, clica lá para exportar para SV, ele vai trazer no CSV. Por que que eu deixei no. Por que que eu salvei no OneDrive? Porque no OneDrive, se o arquivo tá lá, eu não preciso de gateway para ficar instalando, né? Eu posso publicar ele online, ele conecta com o OneDrive e quando eu clicar agendar atualizações, ele já agenda as atualizações. Inclusive, ó, vamos aproveitar tudo aqui já, né? Várias dicas extras para vocês, tá? Eu gostaria que vocês anotassem, tá? Que vocês anotassem esses vídeos que eu quero passar para vocês, que eles são importantes dicas de complemento, tá? Ó. Meu Deus, cara, é muito site aberto aqui. Esse aqui também. Vídeo OneDrive. São dicas. É que eu gosto muito de passar dicas, tá? De produtividade e coisas assim. O que que é esse vídeo aqui, ó? Esse vídeo
Ele é como você importar dados do OneDrive, que eu vou fazer agora, e já agendar atualizações automáticas. Então você pode agendar até 8 vezes por dia, e ele fica na nuvem lá, toda vez que tem outra alteração no arquivo, ele atualiza, tá? Então, o que eu fiz aí? Ui. Vou pegar aqui, ó, colar no chat pra vocês. Vai ficar gravado, Lucas, vai ficar gravado sim. Valeu, Jeff, por sempre estar por estar aí presente, tá, Jeff? Muito bem, a live vai ficar disponível no canal. Tá? Então, no mínimo, né, pessoal? Ó, putz, legal, obrigado, pessoal. 112 likes, 111 pessoas assistindo. Então, o pessoal tá passando, deixando like, legal. Legal. Então, tá, eu salvei lá no OneDrive, tá? O que que eu vou fazer? Então, eu vou pegar a nova fonte, vou pegar aqui o texto CSV, tá? Nova fonte. Ó, nova fonte, texto CSV, que está lá no OneDrive. Na verdade, o que nós temos que fazer, né? Nós temos que ir lá em no OneDrive, dataset. O que nós vamos fazer? Ó, vou abrir esse arquivo aqui, CSV. O que que eu vou fazer, ó? Eu abrir esse arquivo no Excel. E o que que eu preciso fazer, ó? Eu vou em arquivo, informações, e ele me passa o link do OneDrive. Vou aqui, ó, copiar caminho, que tem esse link aqui, ó, tá? Ó. Lá no Excel, eu vou aqui em informações, e ele me mostra o link, esse arquivo aqui. Então a gente vai clicar nesse botão aqui de copiar caminho, tá? Copiar caminho. Muito bem. Então, na verdade, a gente nem vai pegar de CSV. A gente vai pegar, agora que eu lembrei, estou viajando aqui. A nova fonte vai pegar da web também, tá? E assim a gente vai pegar da web e a gente não precisa ficar buscando dados locais. E eu vou colar esse arquivo aqui, tá? Vou colar esse arquivo aqui. A única coisa que nós temos que fazer, ó, para tomar cuidado, é deletar somente esse final aqui, o ponto de interrogação web igual a 1, tá? Isso aqui tem que deletar, para você buscar um arquivo CSV que está no OneDrive. E assim fica nuvem a nuvem, né? A gente consegue agendar atualizações. Beleza? Rafael Tambasco, boa noite. Obrigado pelo retorno aí. Tá? Ó, vou botar aqui. Então fica no final sempre é o nome do arquivo .csv. E ok, tá? Fazendo isso, na teoria, agora ele tem que buscar os dados do arquivo lá que está no OneDrive, ó, na nuvem. Ele trouxe aqui. Outra dica interessante. Tá vendo que aqui, ó, os dados estão, a acentuação aqui tá errado, ó, federação tá bagunçado. O que que é isso aqui? Isso aqui é Unicode, né? É o origem do arquivo, o tipo do arquivo aqui, ó. Então nós temos que mudar quando acontece isso aqui, nós temos que mudar nesse caso aqui, ele é esse aqui, ó, 65001 UTF-8, tá? Então, se mudando isso aqui, ó, ele já aparece a acentuação aqui. Legal? Muito bem, ok. Joia, joia, joia. Então, toda vez que a gente importa os arquivos, a gente tem que dar uma revisada nas coisas, né? No caso aqui, ó, tem informações que já estão corretas aqui, né? Os tipos de dados estão corretos, né? Tem aqui. Muito bem. O que que a gente vai fazer aqui? A gente não quer aqui as regiões e nada aqui, né? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer, tudo que tiver em branco aqui, ó, tá vendo que tem coisa em branco aqui? A gente não quer, certo? A gente vai pegar aqui, remover vazio. Então, ele já removeu aqui as linhas em branco aqui para baixo, né? Vai até Brasil. Então, o país eu não quero mais do Brasil aqui e nem as regiões, eu só quero o F, só quero o F, tá? Eu venho aqui e só filtro aqui unidade da federação. Vou clicar em OK. Beleza, ficou unidade de federação em todos os estados aqui. E eu vou deletar esta coluna que eu não preciso mais. Muito bem. Agora, eu quero somente o nome do. O nome do estado. E eu não quero esse entre parênteses aqui e Roraima, né? Então, nós temos duas formas de trabalhar aqui.
Eu quero dar uma dica, mais uma dica extra aí para vocês. Ó, só dica monstra, vamos para mais uma aí. Vamos lá. Ó, pessoal, material para pedir para mim tem que estar no grupo do Telegram. Lá eu vou disponibilizar esses materiais aqui, tá? Tem que estar lá no grupo do Telegram. Beleza? Ó, vou botar novamente aqui para vocês. Quem tá no grupo Telegram vai receber, tá? Os arquivos, beleza? Aí eu disponibilizo lá. Consegue no Google Drive também, tá? Consegue. Muito bem. Então, olha só. Se eu quisesse extrair agora somente a UF daqui, tá? Olha que fácil que é. Então, nós podemos aqui, ó, em adicionar coluna, extrair. E nós temos aqui a opção no extrair, tá? Lá em adicionar colunas. Deixa eu voltar aqui. Ó, adicionar colunas, extrair, né? E nós temos aqui, ó, entre delimitadores, ó, texto entre delimitadores, ou seja, entre dois delimitadores eu quero extrair o que tem lá dentro, tá? Então, ó, extrair, texto entre delimitadores. Quais delimitadores? Ele começa com parênteses e aqui termina com parênteses, ó, tá? Texto entre delimitadores, ele começa com parênteses e termina com parênteses. Muito bem. Eu vou clicar em OK. Então, ó, ele criou aqui uma nova coluna de UF. Então, se eu quisesse trabalhar com UF, eu tenho UF aqui, tá? Não que a gente vai usar, mas é uma dica extra para vocês. Legal? Legal, Reinaldo. Muito bom, cara. Ele vai fazendo um. Usar para apresentar os gestores e colocar um painel na TV. Muito legal. E aqui, ó. Por exemplo, agora eu já tenho o UF separado. Eu quero somente os estados. Eu não quero que apareça entre parênteses aqui, porque senão vai dar problema de plotar no mapa, que tem que estar o nome, né? Então a gente vai precisar aqui de usar. Vamos pegar aqui novamente. Tá vendo que em adicionar coluna aqui, ó, nós temos o extrair, certo? Extrair. Nós temos a mesma coisa aqui na coluna transformar. Nós temos aqui extrair também, que está aqui no canto, aqui, ó, tá? Mais um extrair. E nós temos as mesmas opções. Qual que é a diferença do extrair, do adicionar coluna e do transformar? Então, quando eu peguei adicionar coluna e extrair a UF de lá, ou seja, ele adicionou uma nova coluna e manteve a original. Aqui no nome, a gente quer substituir, ou seja, a gente na mesma coluna, não quero adicionar nenhuma coluna nova, na mesma vou substituir. Estou na guia transformar, eu vou substituir os valores daquela coluna, tá? Então, se eu pegar extrair aqui, ó, texto antes do delimitador, ou seja, tudo que tiver entre parênteses, vou dar um espaço antes, tá? Porque tem o nome, espaço, abre parênteses. Então, vou dar um espaço, espaço, abre parênteses. Deixa eu pegar aqui, espaço, abre parênteses. E vou clicar em OK. Então, olha só, ele tirou, pegou somente os nomes que estão antes do parênteses. Legal? Muito bem. Então nós temos aqui casos no Brasil. Casos Brasil. Vou botar assim. Legal? Se eu quisesse pegar também as últimas atualizações, eu poderia pegar novamente e fazer o seguinte, ó. Aí eu vou fazer, vou mostrar para vocês aqui. Vou pegar a base de dados da web. Pegar os dados novamente lá da minha planilha do CSV, arquivo, informações, vou copiar o caminho. Ah, poderia ter pego lá também, né? Ou eu poderia pegar duplicar aqui também, né? Duplicar isso aqui e deletar o que tem aqui, ó. E deletando é uma coisa, né? Dupliquei. E aqui, ó, nós temos aqui dados atualizados, que é sempre está na última linha, tá? Sempre está na última linha. Se eu sei que tá, então aqui temos vários, então a gente sempre tem que pensar no que pode acontecer no futuro. Será que não vai ter outra linha? Será que não vai ter uma coisa depois? Será que, né, alguma coisa assim? Então eu posso pegar aqui para manter sempre a linha que contenha que esteja escrito dados atualizados, tá? Eu não posso deixar o número todo, que amanhã vai estar 19, hoje 19, amanhã 20 e assim por diante.
Então, o que que a gente pode usar aqui? Ou a gente mantém a última linha, que seria assim, ó, manter linhas inferiores 1, e aí ficaria, né, dados atualizados nossa informação aqui. Ou, né, ou pegar aqui no filtro de texto, começa com dados atualizados e dá um OK. Ah, tem que estar escrito certo lá. Deixa eu ver aqui. Ele começa com dados atualizados com A minúscula. Ctrl C. E nós sempre, ó, se a gente faz cagada, né? A gente sempre pode arrumar aqui, ó. Tá, tem essa catraca aqui, ó, tá vendo? Não preciso deletar o passo e fazer de novo. Vem aqui. Quando tá escrito. Ah. Deixa eu copiar de novo aqui que não copiou. Vou copiar o que está escrito aqui. Tá vendo a catraca? E o seguinte. Então, agora sim, sempre que tiver escrito, ó, dados atualizados, ele vai pegar aqui e manter, tá? Então, vou pegar aqui e remover outras colunas. E eu tenho aqui o meu texto, né? Dados atualizados, 13 às 20 horas, tá? Então, eu posso deixar aqui, já deixado o um nome aqui, atualização. Dados Brasil, tá? Muito bem. A princípio, acho que é isso, né? Então a gente vamos pegar aqui, fechar e aplicar. Então a gente fez aqui, pessoal. A gente estava dentro do Power Query, do Power BI, onde a gente faz o ETL, que é Extract, Transform, Load, ou seja, extrair, transformar e carregar. Onde extrair? A gente extraiu dados, importou dos dados, né? Ou extrair é importar também, tá? A gente extraiu da web, né? Os dados da web, importou aqui para dentro. A gente transformou, o que que é? A gente removeu colunas, fez a higienização dos dados, né? Manteve somente o que a gente precisava, a gente fez todo o tratamento. E agora, clicando em fechar e aplicar, ele vai jogar para o modelo de dados, que é o load, que é o carregar, tá? ETL, Extract, Transform e Load, beleza? A aula vai ficar gravada assim. Muito bem, então nossas consultas vão ficar tudo aqui no nosso lado direito, aqui, ó, tá? No nosso lado direito que a gente fica nossas consultas. E a gente vai começar para a construção. Então lembrando, ó, então eu sempre faço minhas imagens ou no PowerPoint ou no Photoshop. Nesse caso eu fiz no Photoshop que para do efeito da imagem, tá? Que eu queria editar. Eu peguei duas imagens da web e fiz uma mescla de uma imagem só. Então a imagem de fundo, eu vou clicar sempre aqui, ó, nesse pincel aqui. E nós temos aqui o segundo plano de página, tá? Então, ó, segundo plano de página, adicionar imagem. E aí nós temos aqui, ó, esse aqui é o menu. Deixa eu tirar a transparência aqui. Ó, esse aqui é o menu, tá? Então, simplesmente, eu fiz uma imagem no Photoshop. Se vocês querem um tamanho padrão 1280 por 720, tá? É, 1280 por 720 ou a proporção 16 por 9, né? Aí você tem aqui também, tá? Vamos lá. Então, essa imagem está aqui. Obrigado pela inscrição, João Franklin. Lembra que não funciona nada aqui, né? Então, se eu clicar, é somente uma imagem estática. Então, eu vou dar o nome da página aqui de menu. Muito bem. Menu. Vamos clicar em adicionar nova imagem aqui. Muito bem. A próxima imagem é segundo plano da página, adicionar imagem. A gente fez aqui do onde tudo começou. Tá? Onde tudo começou, que a gente peguei aqui. Eu nem vou preencher os dados aqui, pessoal, pra gente não perder tempo, porque esse aqui é. Tá? Esse aqui é. Tem que preencher o texto, só é o de menos, tá? E depois nós vamos aqui pro mundo. Aí sim nós vamos trabalhar com os gráficos, tá? Então, novamente eu vou inserir uma imagem. Isso aqui então, eu fiz várias imagens, um para cada um, tá? Ó.
Oxê. Criou aqui. Não tá trazendo imagem. Deixa eu ver aqui, segundo plano de imagem. Isso às vezes acontece. Eu até vou colocar aqui coronavírus live. Então, vocês estão vendo que eu inseri a imagem e não funcionou. O que que a gente faz? A gente fecha. Isso se chama ajustes técnicos, tá? Ajustes técnicos. O que que é ajuste técnico? Eu vou fechar o Power BI. Aí eu vou abrir novamente. Coronavírus live, tá? É isso aí, João. Pega depois aí, assiste de novo, tem bastante dicas de produtividade, tá? Eu vou passar um link depois aqui, ó, desse vídeo aqui, tá? Esse vídeo aqui vocês vão, quem não assistiu, vale muito a pena para quem quer aprender Power BI, tá? Ó, esse link aqui que eu vou botar no chat, vale muito a pena, tá, pessoal? Assistam depois que isso aí, para quem quer aprender Power BI mesmo, é uma das aulas mais completas que você vê no YouTube, tá? Então tá. Vamos tentar de novo botar uma imagem de fundo de novo nessa página aqui. Artes. Ah, agora foi, beleza. Viu? É só fechar o Power BI e abrir de novo, volta a funcionar, tá? Então não tem segredo. Tá? Todo mundo, é isso aqui mesmo. Tá? Isso se chama um ajuste técnico que a gente precisa fazer às vezes, beleza? Então aqui ó, eu vou dar o nome de mundo. Então o que que eu fiz, pessoal? Eu apliquei, como eu já falei, a técnica de storytelling, que é ter uma sequência lógica para a gente visualizar as informações. É aonde tudo começou, tem o menu principal, onde tudo começou, como é que está a situação mundial, para depois a gente ver como é que está no Brasil, tá? É uma sequência que eu achei bem interessante para a gente, tá? Já aconteceu, né? Às vezes num curso presencial também, o aluno tá lá, meu, mas eu faço aqui no insere, no insere, fecha o arquivo, abre de novo e faz um teste e geralmente funciona. Então, tá tudo certo. Ok, pessoal? Muito bem. Como eu falei pra vocês, eu peguei aqui as cores, ó, do... Deixa eu pegar abrir novamente aqui. Eu criei pra mim umas cores de tema aqui, certo? Então, a gente, aqui no Power BI, pra quem não... Para quem não tem o menu novo, né? Arquivo, opções, opções, tá? Recursos de visualização, nós temos aqui, ó, a faixa de opções atualizadas, é o que eu vou mostrar para vocês agora, e tem essa opção de que personalizar o tema atual. Eu sempre habilito tudo, isso aqui agora é a coisa nova aqui do metadados, tá? Que vai ser o padrão daqui a um tempo, tá? Para tudo. Então, é só habilitar tudo, tá? E aí vocês vão ter essa opção. Inclusive o mapa que eu vou usar tem que habilitar ali. Muito bem. E aí, vamos lá. Deixa eu ver. Deixa eu ver como é que tá o painel. O que que nós vamos fazer, né? Deixa eu pegar aqui. No mundo. Deixa eu ver como é que tá aqui. Tá, muito bem. Então tá. Então nós temos algumas formas para fazer. A gente vai falar de medidas implícitas e explícitas, tá? As medidas implícitas, elas já são valores que já estão armazenados que o próprio Power BI faz o cálculo. O que quer dizer isso? Se eu pegar aqui, ó, casos por país, e eu pegar aqui, ó, nós tá vendo, nós temos aqui, ó, casos por país, e nós temos, tá vendo que o ECzinho tá na frente? Então isso aqui ele faz cálculo, né? Eles são números que ele pode fazer cálculos. Então, se eu quiser pegar o total de casos no mundo agora e somente arrastar para cá, ó, e criar um cartão, ó, e aí eu vou pegar aqui, botar rótulo dados, exibir nenhum, né? Então, ó, 20 mil, e aí tem coisa errada, hein? Total, ah, de mortes, mas também tem caso, é coisa errada. Deixa eu ver como é que tá aqui. Deixa eu ver como é que estão tá os dados aqui por país.
Ah, tá. Pera aí. Por isso é sempre bom revisar os dados, né? Vamos clicar lá em transformar dados novamente. Uma coisa que eu também tive problema na hora de fazer, que agora eu me lembrei o que é, casos por país. Então aí nós temos aqui vários países, certo? Temos um monte de países aqui. Aí nós temos a questão de. Vamos ver aqui. Eu sei que nós temos navios, nós temos o total aqui, nós temos algumas coisas. Então, por exemplo, o navio eu até poderia deixar, mas sabe qual que é o problema aqui, ó? Tá vendo que nós temos aqui, ó, total. A gente não precisa do total, né? Então ele tá fazendo, vai, tá pegando isso aqui, mais o resto das linhas todas. Mas o total a gente não precisa, que o total a gente vai calcular. Ele vai tirar o total, é só vir aqui na coluna e eu não quero que esteja, que tenha total, tá? Deixa eu ver se tem outra coisa estranha que a gente pode ver aqui que não existe. Vamos deixar total. Tirei o total, tá? Filtrei para não ter total. Então ele vai trazer tudo que é diferente de total. Beleza? Muito bem. Agora sim, fechar e aplicar. Muito bem. Galera que está no Telegram aí, presta atenção na aula aí. Eu tô vendo que vocês estão pegando aí. Tá? Então aqui agora fechou. 10 mil mortes, tá? Ó, se eu pegar agora no online aqui no Worldometers. Vamos ver aqui no Worldometers. Ó, vamos pegar aqui. 10.012 mortes já. Se eu pegar aqui agora no Portugal. 10.041 mortes. Deixa eu dar um F5 aqui. 10.041 mortes, viu? Então ele é instantâneo. Então 10.041 mortes, tá? Então isso aqui, olha só, eu não precisei criar nenhuma medida, tá? Eu tenho aqui os meus valores. Se eu quisesse aqui tantos casos, tantos, né, e outras coisas assim, eu já tenho todos os meus valores sem precisar fazer nenhuma medida, tá? Mesmo eu fazendo esse tipo de coisa, eu gosto de criar medidas, tá? Eu não sei por quê, eu tenho mania, eu gosto de criar medidas e aí gosto de reaproveitar e tal. Então eu vou fazer, tá? Então tá. No nosso caso é casos por país. Eu vou criar as medidas dentro de cada um, que dá para organizar também legal. Então eu vou criar uma nova medida aqui dentro de casos por país. E eu vou dar o nome de total. E assim até o nome fica legal também, né? Casos confirmados. Casos confirmados. Então vamos fazer um sum aqui, ó, da nossa tabela aqui por país, que vai ser aqui o total cases, né? Vou fazer uma soma aqui, tá? Ó, casos confirmados. Depois das medidas a gente vem aqui, ó, número inteiro e habilita aqui, ó, separador de milhares aqui, ó, tá? Ó, casos confirmados. Se eu trazer para cá agora, 245 mil casos, ok? Até aí, tá tudo certo, pessoal? Ô, Cezão, beleza? Boa noite. Vai ficar gravado sim, tá? Fique tranquilo. Renan Wallace, boa noite. Comecei a acompanhar seu canal e achei bem rico em conhecimento. Obrigado, Renan. Então, se inscreve aí e fique por dentro de todos os vídeos. Agora chegou a Dona Ivone novamente. Coloca aí, pessoal. Boa noite, Dona Ivone, tá? Hashtag Dona Ivone. Chegou a minha mãe aí no chat também, então diga um boa noite para minha mãe aí, tá? Demonstre que vocês também são sempre bem educados, ok? Muito bem. Então tá, eu criei medida aqui. Então eu não vou fazer todo o painel detalhamento porque tem coisas que são repetitivas, o meu objetivo é ensinar e não mostrar tudo, né? Então quero mostrar para vocês como que eu fiz, tá? Aí não vai dar tempo de mostrar tudo, tudo, mas o que eu fiz, eu vou conseguir mostrar para vocês, tá? Então, como é que eu fiz esse card aqui, ó? Ah, tem um site aberto aqui, né? Deixa eu ver aqui. Então, ó, no mundo, vou fazer isso aqui, né? Então, o que que eu fiz? Aqui tem um, eu botei aqui atrás, aqui, ó, uma forma, tá? Então, a primeira coisa que eu fiz, ó, inserir uma forma, um retângulo mesmo, tá? Eu vim aqui e botei aqui uma forma.
E é como eu falei para vocês, eu já tinha minha identidade de cores que eu criei aqui, certo? Muito bem. Deixa vocês falaram boa noite para minha mãe, né? Deixa eu ver aqui. Boa noite, Dona Ivone. Ah, minha mãe tá assim desde o começo já, ó. Hashtag Dona Ivone. Ah, muito bem. Obrigado, Joel. Valeu, pessoal. Boa noite. É isso aí, ó. Pessoal aqui. Pessoal, gente boníssima que tá no chat. Muito bem. É, agora. Vamos lá. Então, eu tenho minhas cores. Então, esse fundo aqui. Deixa eu pegar aqui. Então, esse fundo aqui, eu peguei essa cor aqui, ó. Tá? A mais fraca que fica aqui no meio. Então, eu vou copiar esse código da cor que eu peguei da cor Hexa, né? Que eu já mostrei no começo como é que eu fiz. Para quem não viu, depois volta lá no começo. E o que que eu fiz? Eu peguei aqui, botei tela de fundo. E a cor aqui, ó. Por que que ficou bom no PowerPoint, ó? Porque eu colo a cor aqui, tá? Ah, não ficou da cor. É porque ele tá o preencher habilitado aqui. Eu vou tirar o preencher, vou tirar o cabeçalho e a linha também tem que deixar aqui zero, tá? E ele ficou assim, tá? O que que eu fiz também? Aqui na borda, habilitei a borda e eu botei aqui a mesma cor, tá? E eu botei o raio de 5, tá? Para ele ficar uma leve curva aqui, ó, tá vendo? Tem uma curvinha aqui. Então, deixa eu ver se dá pra. Ó, tem uma leve curva aqui, ó, tá? Então, para ter essa borda assim. Muito bem. E aí, esses indicadores aqui eu vou deixar aqui, ó. Esse cartão, né? Que eu vou deixar aqui em cima, casos confirmados. Daí o que que eu fiz? Eu peguei. Ah, esse aqui tem que deixar atrás, né? Bota no formato, recuar, enviar para trás. Logicamente que esse fundo a gente poderia fazer também no Photoshop, no PowerPoint junto e já trazer com a imagem junto, né? Tá? Também dá. Muito bem. É, agora só online mesmo, né? Muito bem. Tá? Então o que que eu faço? Eu vou deixar sem tela de fundo novamente. Vou no pincel, no rolinho, né? Até na última turma a gente ficou, ah, é rolinho. Eu sempre falo pincel, mas é rolinho, tá? Então tudo que você for formatar de objetos na nossa área de trabalho lá é no rolinho, tá? A gente tira aqui a tela de fundo para ficar transparente. Então lembra que eu falei que eu já tenho a minha identidade, certo? Então minha identidade é aqui. Então minha fonte vai ser o amarelo. Muito bem. Então vou lá no Power BI, no rótulo de dados, e minha cor aqui vai ser o amarelo, tá? Muito bem. E casos confirmados, que é esse rótulo da categoria aqui, eu botei essa segunda cor de cinza aqui, tá? Vou aumentar um pouquinho o tamanho. Muito bem. E no rótulo de dados aqui eu vou botar nenhum, tá? 245 mil, é isso? 227 mil casos. Ah, aqui tá desatualizado, já tá 245 mil. Tá crescendo muito rápido, cara, muito rápido mesmo. Tá? Então, ó, tá feito um cartão. O que que eu faço depois? Ctrl C, Ctrl V, boto para baixo, já tá formatado, só trazer outra medida. Então, criar uma nova medida aqui, que é total de mortes. Igual. Vou fazer um sum aqui de total deaths de casos por país, né? Então, aqui vai estar formata como número inteiro e separador em milhares, tá? Aí esse cartão aqui, o que a gente faz? A gente tem total de mortes aqui, ó, arrasta para cá, né? Ó, daqui arrasta para cá. Já temos 10 mil mortes no mundo, tá? Até poder deixar aqui para baixo. Não, tá certo, mortes. Vou deixar aqui. Agora é o seguinte, eu quero calcular a minha taxa de mortalidade, né? Porque a gente não tem a taxa aqui nos nossos dados, então eu quero calcular isso aqui. Então nós vamos criar isso aqui, ó. Então, botão direito, novamente, nova medida. E vamos criar uma medida aqui, ó, de taxa de mortalidade. Igual.
Então, a função mais utilizada dentro do Power BI é a função calculate, tá? Calculate, ela é uma função que você consegue tirar o contexto de filtro. Essas coisas com contexto de filtro, linha, é coisas para outro dia para falar, tá? Tá? Calculate. Então, eu quero pegar aqui, ó. É, eu vou dividir. Ah, nem precisa calculate. Eu vou dividir, tá? Meu total de mortes. Eu poderia usar variável aqui, mas aí já é uma coisa mais avançada, né? Eu poderia usar variáveis. Então eu vou pegar minha total de mortes pelo. Ah, não é nesse caso aqui que eu vou usar, né? Total de mortes por total de casos, né? Casos confirmados. Não precisa botar a tabela aqui na frente. Só isso aqui mesmo, tá? Eu tô viajando o que eu ia fazer aqui, achando que ia usar outra função. Então, a taxa de mortalidade nada mais é que o total de mortes pelo total de casos confirmados, certo? Muito bem. Aí a gente muda para percentual, né? Clica na medida, ferramentas de medida, aí clica aqui, ó, percentual, que é a porcentagem. Eu Ctrl-C e Ctrl-V, taxa de mortes. E eu vou pegar aqui, ó, a taxa de mortes e jogar pra cá. Pra taxa. Tá? Então a taxa de mortes hoje tá 4,10%, ok? E assim eu vou fazendo para todos os outros. Eu não vou fazer todos aqui, porque é repetitivo. Tudo que eu fiz agora, os outros é igual. Então a gente vai ganhar tempo, que eu quero mostrar algumas técnicas para vocês, tá? Uma delas é, por exemplo, aqui, ó, eu deixar o mouse aqui em cima e ele, né, trazer esses cardzinhos aqui, ó, tá? Então isso aqui é uma técnica que eu quero mostrar para vocês também, ó. Ele vai mudando conforme o país, ó. Alemanha, eu tava com o mouse aqui em cima da Alemanha. Ele traz aqui, ó, país Alemanha, número de casos na Alemanha, quanto que representa no mundo. Então na Alemanha praticamente 6% dos casos estão na Alemanha e assim por diante, tá? E também isso aqui, ó. Se eu clicar aqui, ele traz aqui os casos totais aqui, tá? Muito bem. Beleza, pessoal? Isso aí. E aqui, pessoal, se então, se eu depois lá no grupo, tá? Entre lá no grupo do Telegram também. E vamos fazer um painel com sugestões da galera, tá? Depois até vou colocar aqui lá no sobre, no final da comunidade aqui, deixando o link da comunidade aqui, tá? Que ajudou. Então, sugestões para colocar, inserir no painel, vocês me colocam ali pra gente ir evoluindo esses painéis aqui, tá? Gerson, você não gosta de usar uma tabela só para medidas? Sim, na verdade eu sempre uso, tá? Sempre uso. Eu crio uma. Quem faz o curso presencial comigo, eu crio uma nova tabela lá e eu jogo as medidas dentro de uma tabela só, tá? Mas só para não perder tempo, tá? Nesse caso aqui, eu vou deixar cada medida para dentro de cada coisa. Por exemplo, por país eu vou deixar aqui dentro, por idade aqui, assim por diante, tá? Mas é boa observação. Muito bem. Agora a gente vai fazer. Deixa eu ver aqui. Agora a gente pode pegar taxa de mortalidade por idade, tá? Muito bem. Então eu vou criar esse gráfico aqui, ó. O terceiro gráfico é gráficos de barras clusterizado. Vamos deixar alinhado aqui, ó. Vou deixar aqui assim. Mais ou menos. Deixa eu fazer dois gráficos aqui em cima só. E aí a gente vai pegar aqui. Casos por idade aqui, ó, que seria no eixo a idade. E se quisesse, ó, a gente já poderia pegar aqui e botar os casos aqui dentro já, ó. Não precisa nem criar a medida, né? Então a gente já traz o percentual aqui, tá? Taxa de aqui não é taxa de mortalidade em si, né? O share, quantas pessoas morreram, sofreram disso, mas sim a probabilidade de morte, tá? Então tá. O que que a gente faz aqui? A gente pode tirar o eixo X. Tá? O eixo X, tirar esse título aqui do eixo X também. No eixo Y, que é essa parte do lado aqui, a gente pode tamanho máximo, tirar o título aqui também e habilitar aqui também o rótulo de dados. Rótulo de dados, para ficar aqui. Ah, e essa coluna aqui, ó, tá? Essa coluna aqui
Então, ó, sem medidas também. Eu quero mostrar as opções para vocês. Se quiserem usar medida, nesse caso, vai dar elas por elas, tá? A gente clica aqui e mudar para percentual aqui, tá? Muito bem. E agora vamos formatar o nosso gráfico, beleza? Então, por estado e cidade, ainda não tem dados por cidade, tá? Somente por estado, tá? Que eu tenho já o link aqui, depois eu já vou fazer também, já tenho ali. Ó, não tem licença do Excel, mas esse é o Power BI. Power BI você pode baixar gratuitamente o Power BI, tá, pessoal? Ah, veja os vídeos do meu canal, tem desde o começo algumas aulas, tem algumas aulas de Power BI. Tem um link que eu já deixei um bem completo tutorial, tá? Você não precisa pagar nada para aprender, tá? Nesse caso aqui, para começar o básico, você não precisa pagar nada, beleza? Então tá, novamente, ó, lembrando que eu já tenho uma identidade visual, a gente vai formatar. Se eu pegar aquela imagem de fundo, deixa eu pegar o pincel e jogar para cá, ó, tá? Ele já copiou a formatação dessa imagem, a tela de fundo, as cores, as bordas, tá? A gente só precisa mudar agora a cor do título, tá? No rolinho, título. E depois vocês podem assistir com mais calma a live também, se quiserem replicar, né? Então aqui, ó, vou botar aqui, ó, probabilidade. Não taxa de, vou botar aqui, ó. Eu acho que é melhor. Probabilidade de morte por idade, tá? Eu acho que fica melhor. E aí eu vou colocar aquele amarelo, certo? Que é esse amarelo aqui. E as cores das barras também, cores dos dados, vou usar aquele amarelo aqui. E aqui, ó, não dá para enxergar direito, a gente vai pegar aqui no eixo Y, mudar a cor de branco. Eu vou botar branco e no rótulo de dados a gente vai botar aqui, deixa eu ver se aqui não, vou fazer o seguinte, aqui no rótulo de dados eu vou botar branco e no eixo vou botar aquele outro cinza lá para combinar aqui a categoria, né? Aqui, ó, tá? Porque esse cinza é o mesmo que esse aqui, ó, e no rótulo de dados aqui eu vou deixar branco, tá? Muito bem. Ah, mas eu não quero. Tá? Muito bem. Ah, eu não quero que apareça years old, eu quero que apareça aqui anos, né? A gente volta lá para o Power Query. Vou lá no Power Query mesmo, tá? Então, por idade aqui, ó, botão direito. Deixa eu copiar isso aqui, ó, years old. Substituir valores. Então vou pegar years old e substituir por anos. Muito bem. Ó. Se eu fechar e aplicar. Uma hora e meia de live já. Meu Deus, pessoal, quanto tempo, né? Então, pessoal, ó, eu vou fazer esse gráfico aqui, tá? Para mostrar que é esse gráfico aqui. Então esse aqui é a mesma coisa, então não vou fazer para a gente ganhar tempo. A gente vai fazer o um mapa agora, tá? Então o mapa aqui que é diferente também e por país também eu vou fazer. Então eu vou pegar casos por país aqui. Ó, vou pegar criar mais um gráfico. Eu vou botar aqui, ó. Country no eixo e total de casos em valor, tá? E o que é legal no Power BI também é questão de produtividade, né? A gente vai pegar o gráfico de cima, pincel de formatação no de baixo, ó, já formatou bonitinho, bonitinho, né? E aí eu não quero, ó, total de casos confirmados, ele tá no número inteiro, e no rótulo de dados eu não quero, eu quero que ele exiba todas as unidades, ó. Tá? Então, ó, rótulo de dados, exibindo dados nenhum, senão ele aparece em milhares, assim por diante, tá? Assim. E o título vamos mudar, né? Aqui no título, casos confirmados por país. Ok? Então tá feito. Pessoal, sempre cuide com o alinhamento, né? Ó, vamos deixar um espaço menor aqui. Dá pra deixar assim.
Espaço maior um pouco aqui. E aqui também o alinhamento aqui, ó. Tá? Sempre cuidem bastante com alinhamento. Eu sou bem chato com isso. Muito bem. E agora eu fui criar um mapa, tá? O mapa que eu criei é esse mapa padrão aqui, ó. Ó, mapa mesmo, tá? A gente vai clicar no mapa. Onde? Ah, outra coisa, ó. Depois de você fazer o ETL tratamento de dados, tá? A gente não tem relacionamento no nosso caso aqui. A gente clica em dados aqui, ó. Tá vendo no nosso lado esquerdo nós temos aqui, ó, relatório, dados e aqui é modelo, tá? A gente vai clicar nesse aqui, ó. Esse aqui, ó, dados, tá? Clicar em dados. E aí, ó, na tabela de casos por país aqui, ó, eu vou clicar aqui em Country Others. Eu vou categoria, né, na categoria de dados, eu vou mudar aqui, ó, dizendo que ele é um país. Assim agora o Power BI sabe que ele é um país, ó, a coluna. Então ele até aparece aqui, ó, um símbolo aqui, ó, tá? Então ele identifica que isso aqui é um país para plotar no mapa, tá? A gente poderia fazer, por exemplo, no caso aqui no Brasil, o nome aqui da UF mudar também aqui para UF, estado ou província, tá? Muito bem. Então, se eu pegar agora e botar aqui country em localização e casos confirmados em tamanho, ó, então já plotou tudo no mapa, ó. Então, ó, China 80 mil casos, no Brasil 640 casos, ó, já plotou tudo no mapa. Na Ilha das Bermudas, até ali, ó. Já temos dois casos lá. Nossa, cara. Espalha, hein? Mundo todo, cara. Mundo todo. Tá? A gente vai formatar. A gente pode sempre usar o recurso de pincel, porque ele copia o fundo, título, ó. Tá? Até as cores amarelas de dentro, eu só mudei o mapa, né? Então eu peguei aqui no pincel. Dentro do mapa que a gente tem aqui, ó, estilo de mapa. Por exemplo, eu posso pegar o escuro, ó. Mas já ficou assim, ó, tá? E mudar o título, né? Título também mudar aqui, casos confirmados por país, tá? Então se eu clicar aqui, ele destaca aqui, ó. Só que é o seguinte, ó, eu não quero que destaque aqui, eu quero clicar aqui, eu quero que filtre aqui, não que destaque. Por exemplo, se eu clicar no Brasil aqui, ó, não aparece o Brasil aqui, eu quero que apareça, tá? Eu vou clicar no mapa, formato e editar interação. Tá? E agora tá vendo que aparece esses botãozinhos aqui em cima, ó? Ou seja, se eu clicar no país aqui, ó, ele tá aqui na opção de realçar. Se eu clicar nesse botão aqui, ó, ele não vai só realçar, ele vai filtrar essa outra tabela. Então, ó, se eu clicar aqui, agora se eu clicar no país Brasil, por exemplo, ó, ele vai trazer Brasil aqui, ó, tá? Ó, se eu clicar num outro país, ó, Eslovênia. Aí. A mesma coisa se eu clicar aqui, ó, se eu clicar na China, aquele filtro, ó, aquele filtro. Se eu clicar na França, olha, mostra o mapa lá na França. Show de bola, tá? Muito bem. Aí tem que clicar de novo aqui para desabilitar editar marcações, tá? E tá feito. Então agora nós temos aqui os nossos mapas. O que que eu quero fazer agora? Eu quero que, se eu passar o mouse aqui em cima, que apareça isso aqui, ó. Ó, um tooltip, tá? Quero que apareça isso aqui. Vamos lá. Isso aqui se chama, pessoal. Ah, cadê aqui? Aqui, né? Então, a gente tem que criar Ai, como é o nome? Pera aí, deixa eu colocar aqui. Dica de ferramenta, tá? Primeira coisa, a gente vai criar uma página nova, tá? Uma página nova. E nós temos que habilitar nessa página nova aqui, ó. Tá? Nova página, a gente vai lá no rolinho. E habilitar aqui, ó, dica de ferramentas, tá? Dica de ferramentas. Muito bem.
O nome eu vou dar aquele dica de ferramenta. Dica ferramenta. Tá? O nome da página. E aí, para ficar daquele tamanho, a gente usa aqui o tamanho da página, a gente usa aqui, ó, dica de ferramenta, tá? Ó, dica de ferramenta. E ele fica assim. Muito bem. Então, no segundo plano de página, eu acho que não ficou tão bom assim usar esse plano, ele não se destaca, né? Então, não sei. Talvez usar um contorno. Então, lá, eu vou fazer o que eu usei lá, tá? Eu usei esse. Deixar talvez mais claro. Sim, tá? Então, eu usei esse fundo aqui. Daí, o que que eu fiz, ó? Eu peguei. Coloquei aqui número de casos, quanto que representa os casos por país, número de mortes, taxa de mortalidade e assim por diante, tá? Então, aqui com vocês, eu vou usar aqui, ó, cartão de múltiplas linhas. Tá, vou colocar aqui. Então, vou botar aqui, ó. Primeiro lá em cima é o selecionado, ó. Tá vendo que tem país China aqui, ó. Então, toda vez que eu passo o mouse em cima de um país, ele muda aqui em cima também. Então, o que que eu faço aqui, ó. Vou criar uma nova medida. Vou botar aqui, ó, país selecionado. País selecionado. Igual. Igual. Aí eu vou botar entre aspas duplas aqui, ó. País, espaço, passas duplas, país dois ponto. E tem uma opção aqui, ó, de, opa, o e-comercial depois. Selected value, tá? Selected value e o país, tá? País country others. O que que ele vai pegar aqui? Eu vou pegar um texto e trazer concatenar com Selected value, que é uma função de valor selecionado, tá? Então, a primeira coisa que eu vou botar um cartão aqui em cima e botar aqui, ó, país selecionado, tá? Então, vou deixar aqui sem tela de fundo. Rótulo de dados, eu vou deixar esse cor amarelo e vou botar o tamanho aqui, ó, 18. 18. Deixa eu ver aqui. Sem rótulo aqui também. Agora não aparece nada porque a gente não tem nenhum contexto que ele sabe que está aplicado, tá? Depois vai aparecer, tá? Então, ó, país, ele vai aparecer aqui sempre o valor do país que está selecionado. Muito bem. Agora eu vou pegar o cartão de múltiplas escolhas aqui, ó, tá? Vou botar logo abaixo. E aí eu vou pegar aqui, ó, casos confirmados. Aqui, ó, casos confirmados. E quanto que esses casos confirmados representam sobre o total quando eu seleciono um país? Por exemplo, assim, nós temos 245 mil casos, tá? Mas se eu selecionar um país, por exemplo, lá tem 80 mil casos na China, quanto que ele representa sobre o total? Então a gente tem que criar uma medida para criar isso aí, tá? Vamos lá. Renan, Excel é muito bom, cara, mas para fazer isso aqui no Power BI não dá para bater. Eu adoro Excel, comecei no Excel, mas para criar esse tipo de coisa, ele é mais fácil, mais rápido, você consegue compartilhar online de uma maneira fácil. Assim, é outra coisa, né? É outra coisa, não dá pra. Tem funções no Excel que é muito melhor fazer no Excel, tem coisas que aqui é melhor fazer aqui, né? Então, tela de fundo, a gente vai colocar aqui aquele, né? Rótulo de dados, vou botar aqui o amarelo aqui no valor. E rótulo categoria, vou botar aqui esse cinza aqui, caso confirmados, tá? Como é que eu faço agora para aparecer aqui quantos que representa o país selecionado caso confirmados? Vamos criar uma nova medida. Eu vou botar aqui a percentual sobre total de casos, tá? Igual. Então eu vou fazer um divide, né, uma divisão de total de casos.
casos confirmados. Tá? Vou pegar casos confirmados. Dividir, né? Tem a função divide. Eu vou dividir por todos os casos, tá? E aí nós temos que usar uma função que se chama calculate, tá? Ó, casos confirmados. E aí eu vou usar aqui uma calculate, que eu vou pegar novamente casos confirmados, tá? Casos confirmados. O que que eu tenho que fazer aqui, ó? Nós temos que usar uma função all, tá? All é porque o all ele limpa todos os contextos, ou seja, o total de mortes, se eu passo em cima do China, por exemplo, ele vai no contexto de filtro da China, ele vai mostrar mortes da China, certo? Só que eu quero tirar esse contexto, eu quero que assim, quando eu coloco o mouse lá na China, eu não quero que mostre as mortes da China, eu quero que mostre o total, tá? E nós temos que usar uma função all para quebrar esse contexto aplicado, tá? Então, ó, nós temos que usar um calculate aqui. All, tá? All do quê? Lá do países. Do country others, tá? Eu acho que é isso aqui. Vamos já perceber. Vamos já vamos ver se vai dar certo. Tá? Percentual aqui. Vou mudar ele para percentual, ó. Tá? Muito bem. E a gente vai colocar aqui percentual aqui também, do lado. Vai ficar 100% agora porque não tem nenhum país selecionado, como eu já falei, tá? Dúvidas, pessoal? Se tem dúvidas sobre isso, dão um toque aí, tá? Deixa eu mudar o fonte aqui. Vou deixar só esse cartão aqui para usar o modelo, tá? Não vou fazer tudo, tá? Passo a passo que não vai dar tempo, mas assim, só para dar essa dica aqui. Então a gente criou uma página que quando a gente passa o mouse em cima vai aparecer isso aqui que está aqui, tá? Então aqui eu fiz imortes, eu fiz outras coisas aqui também. Como é que a gente faz para aparecer? Se eu passar o mouse aqui, aparecer isso lá. Então eu vou clicar nesse visual aqui, tá? Vou clicar nesse visual. Aí eu vou lá no rolinho. Aqui no rolinho nós temos aqui uma opção de dica de ferramenta, tá? Aqui embaixo, dica de ferramenta. E nessa dica de ferramenta, o tipo é página e relatório mesmo, tá? E a página, eu vou colocar assim, eu criei uma página com o nome Dica Ferramenta. Lembra que esse nome é o quê, ó? Dica Ferramenta. Então, ó, se eu passar o mouse agora aqui, ó. Ó, então tá vendo que ele foi no contexto agora, passei o mouse, ele mostrou China, 80 mil casos, e quanto que ele representa sobre o total? O que que eu fiz? Eu peguei 80 mil casos, que é o total de casos, dividido por total de casos ao país, ou seja, limpa. Não quero que filtre nenhum país, tá? Então, eu vou pegar o número de casos por país por a soma de tudo, tá? Então, ó, se eu passar o mouse aqui, ele já vai filtrando, ó. Então, ó, na França representa 4%, Estados Unidos 5% e assim por diante, tá? E no mapa a mesma coisa, eu posso vir no mapa aqui, no pincel, dicas de ferramenta. Dica de ferramenta. Eu vou botar o mouse aqui em cima, ó. Ó. Ele vai mostrar onde o mouse estiver sobre um país, ele vai mostrar. Legal? Conheciam essa dica, pessoal? Comenta aí no chat se vocês já sabiam dessa dica aí do dica de ferramenta. Coloque aí no chat só para mim saber. No CSV vou disponibilizar no Telegram, tá? Vou disponibilizar para vocês, tá bom? Legal? Gostaram da dica de ferramenta? Legal, legal. Muito bom, tá? Outra coisa. Agora, uma outra dica, né? Como é que eu faço para quando eu clicar aqui, ó, aparecer uma tabela? Eu tô na mesma página, ó. Ele simplesmente aparece uma tabela e volta, ó. Tá? Eu não estou indo para outra página, estou aqui no mundo, ó. Só quero que apareça uma tabela e eu vou clicar aqui para voltar. Tá? Não sabia? Legal, legal. Que bom que vocês gostaram. O que que é Plaque Inc. Legal, legal. Que bom que vocês gostaram. Então tá.
que a gente vai fazer agora? A gente vai pegar e. Legal, legal, Rafael, muito bom. Eu vou criar um texto aqui, ó, inserir caixa de texto. Inclusive, tem que botar nosso título aqui, né? Então, vou botar aqui, ó, casos no mundo, tá? Ou como está o mundo, como eu coloquei lá, que tanto faz. Então, aqui a gente vai tirar a tela de fundo, cabeçalho, seleciona o texto para mudar o texto, é aqui, amarelo. Deixa com o tamanho, só 16, negrito, centralizado, tá? Isso é uma caixa de texto normal, como se fosse no Excel, coisas assim, tá? Caso no mundo, vou dar Ctrl C, Ctrl V aqui também, e a gente botar aqui um texto aqui. E que eu vou escrever aqui, ó. Clique aqui para detalhes, tá? Faz isso aqui, ó. Clique aqui para detalhes, ok? Quando eu abrir a minha tabela, que bom que vocês gostaram. Legal, Cláudio Dias, que bom que tá gostando, muito bom, obrigado. Segunda-feira vai ter live no canal com o Cláudio Dias, tá? É mestre, cara, é mestre mesmo. Tá certo, tá chegando tanta gente assim, pessoal. 300 e poucas pessoas, não, né? Caralho, 300 e... Nossa Senhora. Muito bom. Sejam bem-vindos quem tá chegando aí. Muito bem-vindos. Ah, eu já vi no Android, tem esse jogo lá. Eu não baixei ainda. Então tá. O que que eu quero fazer então é esse efeito aqui, né? De clicar aqui e aparecer o detalhamento. E depois eu volto aqui, tá? Então tá, eu criei aqui um texto para ação. E aí eu vou criar uma tabela, tá? Vou criar uma tabela, esse objeto tabela aqui. Para quem tá chegando agora, a live vai ficar disponível, tá? Assistam depois, vale a pena, bem completo, tá? Estamos aí já com quase 2 horas de live, né? Tá bem completo mesmo. Então tá, eu vou criar uma tabela e eu vou botar por cima mesmo aqui, tá? Vou botar pra arrebentar aqui mesmo, ó. Vou botar aqui pra cima, ó. Tá? É assim mesmo. E aí, eu vou colocar o seguinte, ó. País. Aí eu vou botar aqui casos confirmados, total de mortes, taxa de mortalidade. Aqui eu vou botar aqui sobre o total de casos, né? Então vou botar aqui, ó, por ordem de maior para menor. Aqui assim, ó, tá? E aí a gente formata o gráfico, né? Até dá para tentar pegar uma formatação de um gráfico aqui, ó. Com o pincel, ó. Só para o fundo ficar assim. Vou fazer a tabela. E aí eu vou pegar aqui o estilo. Vou pegar aqui nenhum. Deixar tudo transparente. É feio mesmo no começo, mas temos que formatar. Será que dá para comparar Power BI Excel? Cada um tá chegando, tanta gente. O pessoal tá chegando da onde isso? Nossa. Dá para comparar, dá para comparar, tá? O que que eu posso falar do Power BI Excel? Vamos pegar o exemplo desse painel daqui. Vocês viram que quem viu, né, no LinkedIn ou nas redes sociais, eu compartilhei um link, eu não sei se podem visualizar o painel, né, público. Então, cara, eu faço Power BI e compartilho para quem eu quiser. É muito fácil de compartilhar, tanto público como de forma segura. E para fazer ele é muito fácil e rápido do que no Excel, tá? Ele é mais robusto. O Excel eu gosto mais para fazer análises rápidas e tal. E quando não dá para fazer no Power BI, numa empresa que não quer, né, alguma coisa assim, vai fazer no Excel. Mas assim, eu hoje em dia dou muito mais preferência no Power BI do que no Excel, pelas possibilidades que ele me dá. É muito barato, né? É muito barato.
praticamente a assinatura do Power BI é uma assinatura do Office, né, o mesmo valor, e me dá muito mais possibilidades do que Excel, muito mais, tá? Caraca, sério, pessoal, onde vocês estavam? Que chegou tanta gente aí? Ah, não tá certo não. Não tá certo não. 600 pessoas, não tá certo não, cara. Tem uma coisa errada que não tá certo, cara. Nunca teve tanta gente na minha live. Obrigado, sejam todos bem-vindos, quem tá chegando aí. É, vamos lá. Vamos terminar formatar a tabela aqui. O pessoal fica falando, pessoal, Gerson, foca na Ah, vieram da Karen? Pô, legal, sejam todos bem-vindos, cara. Karen é super minha amiga, adoro ela. Tá vindo a galera da China, muito bom. Tá? Então, só vamos formatar essa tabela aqui rapidinho, então, ó. Geral, estilo, nenhum. Grade, então, eu vou deixar nenhuma grade, tá? Só vou deixar os valores, muito bem. Cabeçalhos de coluna e cores, tá? Então, como eu falei, pessoal, ó, a identidade visual eu peguei disso aqui. E criei para mim uma identidade. Peguei outra imagem e fiz aqui. Isso aqui. Então, isso aqui eu usei para minha tabela, tá? Que eu gostei dessas cores com a tabela, tal. Então, ó, peguei essa cor verde, formato, preenchimento, mais cores de preenchimento e vou aqui, ó, copiar esse Corex. Esse aqui, pessoal, ó, essa Corex aqui é novidade. Tem, eu acho que tem no Office Insider só agora por enquanto, tá? Para vocês não tem ainda. Aí tem que converter esse RGB para X, tá? Então, vamos lá. Então, ó, o arquivo vai ser disponibilizado, pessoal, quem perguntar, tá? Esse arquivo vai ser disponibilizado no grupo do Telegram, tá? Ó, vou deixar no link aqui, no chat, vai ser disponibilizado ali, beleza? Então, ó, peguei minha cor que eu quero. Muito bem, vou lá no Power BI. E vou lá, vou formatar as cores, ó. Então nós temos o opção aqui, ó. Primeiro da grade, eu vou aumentar o tamanho de tudo aqui, ó. Vou pegar aqui, vou deixar aqui. Vou deixar assim, ó. Tamanho 14, na verdade. Tamanho 14, muito bem. E aí eu consigo configurar coluna a coluna aqui dentro também, ó. Formatação de campo. Então, ó, país. País eu vou deixar aqui a cor da fonte, eu vou pegar um cinza mais claro, aplicar ao cabeçalho, aplicar ao total, ó, tá? Opa. Pegar aqui, ó, no rolinho. Nós temos que aplicar ao cabeçalho, aplicar ao total. A gente habilitou isso aqui também, beleza? O alinhamento eu vou deixar aqui à esquerda, forçar à esquerda. Então o que que eu faço sempre, ó? Esquerda, eu deixo texto, deixo tudo alinhado à esquerda. Quando é número, até o título, tudo deixa alinhado à direita, tá? Para ficar tudo igual, beleza? Então, ó, casos confirmados. Então eu vou lá, ó, casos confirmados. E eu vou usar aquela cor lá, ó, é a cor da fonte, personalizar. E eu vou colar aquela cor verde lá, ó, tá vendo, ó? Ó, esse verde. Eu achei legal. Acharam legal essa cor verde, hein? E aí a gente usa aqui, ó, para baixo, aplicar o cabeçalho, aplicar o total, ó, aquele replica. E alinhar tudo à direita, né? Que são números alinhar à direita, tá? Casos confirmados. E o percentual sobre todos os casos, ou seja, China representa aqui 33%, Itália 16% e assim por diante. Eu também vou deixar esse verde aqui, então vou pegar aqui, ó, sobre os casos, vou pegar esse verde também. Alinhamento à direita, aplicar ao cabeçalho e ao total, tá? Eu vou usar o mortise aqui que eu peguei o vermelho. Então vou pegar lá no PowerPoint, vou pegar essa cor aqui. Mais cores. Vou pegar aqui, ó, em formatação de campo. Agora total de mortes. A cor vai ser esse verde, vermelho aqui. Alinhamento à direita, aplicar ao cabeçalho e ao total. E a mesma coisa daí vai ser aqui taxa de mortalidade. Muito bem.
Dúvidas, vão deixando aí, tá, galera? Não se acanhem, vamos deixar aí. Direita, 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 tá? Muito bem, tá? Dá para botar mais coisa no meu dashboard, tá mais completo, tá lá, mas aqui tá bom assim. Vamos lá, eu tenho um campo. Ah, valeu, obrigado por se inscrever. E pessoal, quem não se inscreveu ainda, se inscreva aí no canal, tá? Fiquem à vontade, tá? Muito obrigado por se inscrever, Jonaldo. Muito bom. Vamos lá. Então, nós fizemos nossa tabela aqui. Se eu, por exemplo, quiser só mudar country order aqui, ó, eu poderia mudar aqui no meu cabeçalho aqui, mas eu posso mudar simplesmente clicando na tabela aqui. Aqui em valores, ó, posso mudar aqui para país. Muito bem, ó, país, tá? E o que que eu vou fazer aqui também? Inserir botões e tem essa opção de voltar aqui, ó, tá? Pegar e inserir um botão aqui. Vou habilitar um texto, tá? E vou botar o nome aqui de voltar. Muito bem. Aumentar um pouquinho o tamanho. Aí eu vou deixar aqui sem tela de fundo, sem cabeçalho. Então o ícone e a cor eu vou deixar aqui naquele amarelo. Amarelo. E o amarelo, tá? Ó, voltar, voltar, tá? Muito bem. Então preste atenção agora, tá, pessoal? Corona chegou aqui em Barbacena, Minas Gerais, infelizmente. Que pena, hein? Eu tava em Minas Gerais aí semana passada, tava lá, cara. Tava lá em Uberaba, ministrando treinamento. Muito bem. Obrigado aí para quem está se inscrevendo no canal. Muito obrigado aí, galera. Tá? Então vamos prestar atenção, tá, pessoal? Vamos prestar atenção agora. Muito foco aqui. Na mesma página, tá? Ó, vou clicar na guia exibição, tá? Seleção e indicadores, tá? Ó, nós temos aqui um painel novo agora que é seleção e aqui indicadores. Aqui nessa opção de seleção aqui, ó, eu tenho uma opção de ocultar e exibir objetos. No caso aqui, ó, do botão, ó, tá vendo esse botão? Eu vou ocultar. Tá vendo essa tabela aqui? Eu vou clicar na tabela, a tabela aqui, ó. Eu vou ocultar também. Tá vendo que voltou tudo ao normal? Eu tô com esses dois objetos ocultos. Legal? Então, presta atenção. Eu criei uma página com todos os objetos que eu quero e ocultei. Agora eu quero salvar esse estado que ele está aqui. Eu vou tirar um print desse painel como ele está desse formato aqui agora, sem esses objetos que eu ocultei, né? E aí vem essa opção que a gente habilitou aqui, indicadores. Eu vou clicar adicionar. Então minha página vai ser um mundo padrão, tá? O estado padrão vai ser sempre isso aqui. Se eu clicar, ele vai mudar, beleza? Tá? Então indicadores eu crio uma cópia do que eu tenho. Eu vou clicar nos três pontinhos e eu desmarco aqui, ó, dados, tá? Vou desmarcar dados aqui. Porque senão ele salva o estado de dados se eu tivesse filtro também, tá? Eu sempre desmarco ali. Muito bem. Presta atenção no que eu vou fazer agora. Agora eu vou pegar, exibir esses dois aqui. Poderia deixar assim, mas eu vou ocultar tudo que é resto aqui, ó, tá? Ah, só o título eu posso deixar, né? Título. O resto eu vou ocultar tudo, tá? Até porque daí ele não perde tempo carregando. Muito bem, ocultou. E agora eu vou salvar um estado, né? Vou tirar um print, uma cópia de como eu quero nessa situação da tela aqui. Aí eu vou clicar em indicadores, vou clicar novamente. E aí eu vou clicar aqui, ó, mundo, que é a página mundo, tá? É tabela, que é a tabela exibida. Muito bem. Então, olha a mágica. Tá? Então eu já vou falar sobre os idiomas, tá? Vamos lá. Então, ó, tem o mundo padrão. Se eu clicar aqui, olha só como funciona, ó. Tabela, mundo padrão. Tabela, mundo padrão, tá? O que que eu preciso fazer agora? Agora preciso criar uma ação que, quando eu clicar aqui, ele vá para a tabela e quando eu clicar no botão voltar,
ele volta para o padrão, certo? Então, veja como é fácil. Eu vou clicar aqui, ó. Caralho, bicho, que susto. Ai, ai. Obrigado a quem está se inscrevendo aí, galera. Sejam todos bem-vindos de coração, tá? Vou clicar aqui, ó. Clicar nesse botão. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mundo padrão. Vou clicar nesse botão aqui. E para habilitar, eu vou clicar aqui. E nós temos a opção aqui em visualizações, tá? Ó, cliquei no meu objeto. Aí eu tenho aqui visualizações. E tem uma opção aqui, ó. Que é. Cadê aqui? Vou clicar aqui. Ué. Aí fizeram cagada, hein? Ação, tá certo. Ah, que eu. Tem que ter tela de fundo, será? Deixa eu ver aqui. Ué, não pode, deixa eu ver aqui. Só um pouquinho, deixa eu ver aqui que tá errado aqui. Ah, tá, tô viajando, cara. Caixa de texto não dá pra fazer, cara. Pera aí. Aqui, na verdade, eu tenho que criar, inserir botões, tá? Esses botões eu vou botar em branco aqui, ó. É um botão, tá? Se fosse uma imagem, daria, tá? Eu vou inserir um botão aqui. E esse botão, sim, eu vou pegar esse objeto aqui. Pincel de formatação. Vou tirar o cabeçalho, vou tirar a tela de fundo, tirar o contorno, tirar o ícone e deixar somente o texto aqui de amarelo. E vou colocar o texto aqui, clique aqui para detalhar, tá? E botar aqui. É a mesma coisa que a caixa de texto, só que ele é um botão na verdade, tá? Porque caixa de texto, o que que não abre na caixa do texto, tá? Se eu clicar aqui, ó, ó. Então aqui ele abre uma opção de ação, ó. Tá vendo? Tem ação aqui. Muito bom. A gente vai habilitar aqui essa ação, ó. Então a gente vai selecionar um indicador, tá? Um indicador. E assim, quando eu clicar nesse botão aqui, quando eu clicar nesse botão aqui, para qual indicador ele é para ir, né? Que a gente criou o indicador do mundo padrão e mundo tabela, certo? Então quando eu clicar lá, eu quero que ele vá para mundo tabela, tá? Ó, agora se eu clicar aqui, ó, foi para a tabela. Quando eu venho para a tabela aqui, eu tenho que ocultar, como eu exibi depois aqui. Deixa eu pegar o objetos, ocultar. E aí, tabela aqui eu vou atualizar. Muito bem. E agora esse botão voltar aqui, ó, vou habilitar a ação. Posso botar voltar mesmo, tá? Ou selecionar o um indicador aqui, mundo padrão, tá? Então olha só o que acontece. Clicar voltar, ele volta. Clica aqui para detalhar, ele vem em tabela, tá? E volta e assim por diante, tá? Aqui ele só está um pouco mais completo porque, né, para a gente ter mais tempo de fazer. Ó, clica aqui em voltar. No Power BI Desktop, a gente está no Power BI Desktop. Eu preciso selecionar, pressionar a tecla Ctrl para navegar, né? Vou clicar aqui, ó. E ele quando eu publico online, eu não preciso da tecla Ctrl, beleza? Muito bem. Então, 2 horas de live, hein, galera? Muito bem. Então, as dicas que eu queria passei para vocês hoje é o seguinte, tá? Eu vou fazer do Brasil rapidinho aqui, tá? Não tem tantas novidades do Brasil. Que vai demorar. Deixa eu ver aqui do Brasil. Não sei se vale a pena fazer ou não. Acho que vocês vão gostar de fazer, né? Vamos fazer rapidinho aqui. Pegar do Brasil. Vocês querem mais, pessoal? Vocês estão com sono aí? Bota no chat aí. Senão eu faço do Brasil. Escreve Brasil ali. Ou senão. Vamos lá.
Sim, vai ser atualizado todos os dias, tá? É, eu vou voltar para atualizar agendamento automático ali, tá? E sim, faltou voltar para o menu, tá? Eu só não fiz porque eu fiz ontem à noite isso aqui e ontem durante o dia, na verdade. E acabei esquecendo o menu, tá? E esse painel que eu divulguei ali online, ele sempre vai ser atualizado. Ele sempre vai ser atualizado. Com novas informações, com dicas que vocês vão me dar. Pô, seria fazer uma análise diária de mortalidade conforme o número de registrados e assim por diante, tá? Então, tá? Gabriel Marchiori, se ficar disponível, quero até você dormir no PC, irmão. Manda. Ah, valeu, valeu, valeu. Bora. Então tá, bora, vamos fazer do Brasil aqui, bora, bora. Vamos lá. O Brasil mais aguardado. Então acorda, vocês vão acordar mais tarde, amanhã tudo em home office, né, Tambasco? Então vamos fazer, vamos, bora, bora. Tá, ó, criei uma nova página. Criei uma nova página. Vou dar o um nome de Brasil aqui, tá? É, logicamente eu já tinha feito um fundo, né? Um plano de fundo aqui com a imagem do Brasil. Por que que eu botei nomes diferentes, né? Por causa do destaque, ó, tá vendo que tá branco o Brasil aqui, tá? Depois a gente vai fazer o menu de navegação. Eu quero mostrar para vocês o menu de navegação também, tá? Muito bom. Vamos pro Brasil então. Era o mais aguardado, então vamos fazer do Brasil. Nós temos os casos aqui então do Brasil, ó, tá? Nossa tabela de Brasil. Vamos lá. Eu vou criar medidas aqui, tá? Eu vou criar medidas. Eu não vou pegar aqui do que está padrão aqui já. Então, ó, nós temos aqui do Brasil. Ó, nós temos um cartão aqui em cima, tá? No fundo. E daí no gráfico aqui e o mapa aqui. Muito bem. Então, eu vou pegar copiar do mundo aqui, ó. Tá vendo que tem uma ferramenta, uma retângulo embaixo? Ctrl C, vou colar aqui só para a gente ter um quadrado onde vai ficar aqui os indicadores, tá? E muito bem, aqui vão ficar os indicadores. Aqui, olha só, pessoal, dicas de produtividade. Ao invés de ficar fazendo e reformatando tudo, ó, eu vou copiar isso aqui, ó, copiar esse gráfico para cá também, ó, copiei e colei. Por quê? Porque já está tudo formatado. Por que que eu vou perder tempo, né? Formatando tudo de novo. O que que eu vou fazer? A única coisa que eu vou fazer vai ser botar o nome aqui no eixo e total de casos confirmados em valor, ó. Pronto, tá? A dica de ferramenta, então tem que tirar só dica de ferramenta aqui. Tá? Ó, tá pronto, ó. Tô aqui mudar o título também de casos confirmados no Brasil. Casos confirmados no Brasil. Ó, tá feito. O gráfico pelo menos já tá feito, tá? Valeu, FCO Brasil, cara. Valeu, valeu. Obrigado pela presença. Você participou no chat. Vai dormir. Obrigado, irmão, aí por tudo e boa noite, cara. Até a próxima. Ó, o pessoal quer por cidade. É que não tem dados por cidade no disponível ainda, tá, pessoal? Quando tiver, com certeza eu vou atualizar esse mapa aqui por cidade, mas ainda não tem, tá? Quando tiver, eu vou disponibilizar aqui, tá bom? Muito bem. E aqui depois vem o mapa. Então, olha só, mapa, nós temos o mapa padrão, tá? Ó, pegar o mapa padrão. E se eu pegar aqui, ó, um nome. É o nome. Ele já plotou os estados e o total de casos confirmados, ó, em tamanho. Então ele já trouxe aqui os dados confirmados nesse formato aqui. Então se eu clicar, por exemplo, em Rio de Janeiro, ele mostra aqui Rio de Janeiro, né? Se eu clicar aqui Santa Catarina, que é minha cidade, ó, estamos com 10 confirmados, ó, tá? Aqui não tem dados por cidade. Se tivesse, com certeza eu colocaria aqui, tá?
Vamos lá. E aqui a gente pode formatar o nosso gráfico, né? Então, vou botar aqui a nossa tela de fundo. Opa. Nossa tela de fundo, aquela cor que a gente tem padrão. Dá para até copiar aqui, né? Pincel de formatação, vou colocar aqui. O título a gente vai botar aqui, ó, casos confirmados no Brasil. Muito bem. Tá, depois eu vou mostrar outro mapa, tá? Fique tranquilo, depois eu vou mostrar outro mapa. Os mapas que a gente tem. E aqui a gente vai botar os indicadores, ó, casos confirmados. Vamos pegar aqui um visual. Opa. Cartão, né? Tá aqui. Casos confirmados, se não quiser criar medida, né? Eu gosto sempre de pegar, por exemplo, aqui, ó. A gente fez um cartão aqui já, ó. Ctrl C, Ctrl V, a gente já fez já antes. Para que que eu vou perder tempo formatando, né? Casos confirmados. Deixa eu pegar aqui do Brasil, 428, tá? Isso aqui tá atualizado até ontem, tá? Hoje não tem dados disponíveis no portal ainda. Então quem quiser no grupo do Telegram, entra aí, tá? Já deixei o link nos comentários. Então no Brasil, 428 casos confirmados. Vou pegar aqui Ctrl C, Ctrl V aqui embaixo. Eu vou colocar aqui, ó, casos suspeitos, não adianta, né? Óbitos. 4 óbitos. E esse percentual de óbitos que não está certo, tá? O que a gente vai fazer? Tem que dividir óbitos por casos confirmados. Então a gente vai criar uma nova medida. Nova medida. Taxa mortalidade Brasil, tá? Que vai ser um divide, que é a função divide, que vai ser óbitos vai ser o sum, né? Então olha só, por que que é legal migrar medidas? Então se eu tivesse uma medida, eu não precisava colocar um sum aqui, eu já teria minha medida, né? Que é aqui de óbitos, ó. Vou fazer uma soma de óbitos dividido por um sum de casos confirmados. Casos Brasil, casos confirmados. Tá? Então se eu tivesse duas medidas, eu não precisava usar o sum, né? Poderia usar uma medida dividida pela outra, como eu fiz nos outros, né? Então, isso aqui se chama medidas implícitas, tá? Ó, os que a gente não precisa fazer cálculo nenhum, arrasta para cá, medidas implícitas. Explícitas é o que a gente cria na mão ali, as funções, tá? Que é as DAX. Então, tá, Ctrl C, Ctrl V, vou botar aqui. Taxa de óbitos, vou botar aqui. E nós temos que transformar em percentual, né? Que é a taxa de mortalidade percentual. Tá? Não chegou a 1% ainda. Muito bem. Vamos botar aqui total de suspeitos para ter um espaço aqui também, né? Vamos botar aqui casos suspeitos, tá? Pegar em formato casos suspeitos separador, tá? No mundo aqui, casos no mundo, Ctrl C. Vou mostrar na navegação para vocês também, né? Dicas de navegação aqui também. Casos no Brasil. Muito bem, tá? Então, olha só. Então, eu criei esse mapa aqui e nós poderíamos colocar esse mapa aqui, ó. Estilo de mapa também escuro, certo? Que ficaria nesse formato aqui, tá? Aí nós temos outro tipo de mapa, que é este mapa aqui, ó. Coroplético, tá? Ó. Ele vai pintar e trouxe aqui pra gente todos os países, ó. Então se eu clicar em São Paulo, ele vai trazer São Paulo. Se eu clicar Rio de Janeiro, Rio de Janeiro e volto aqui, ó, tá? Eu posso formatar, por exemplo, se eu quiser botar legenda, ó, por F, botar uma cor para cada, que não é legal, né? Acho que não fica legal. A gente pode colocar aqui. Deixa eu ver aqui. Se passar o mouse, ele vai aparecer os dados, né?
Deixa eu ver se ele tem rótulo de dados aqui. Deixa eu ver. Controles de mapa. Zoom ativado. Cores, estilos. Tela de fundo. É essas opções aí que tem, tá? Então, se eu clicar aqui no estado, ele. Ah, isso aqui é legal. Ó. Se eu clicar no mapa, e formato, editar interações. E a gente vai aqui filtrar, ó. Tá? Essa opção filtrar aqui. Porque agora, ó. Então, se eu clicar nos estados aqui. Ele vai filtrar meu gráfico, ó. Tá? Muito bem. Para não ficar em branco, ó. Tá vendo que ficou em branco? Às vezes não fica legal. Tem duas formas, basicamente, tá? Um é o pessoal coloca if, né? If a soma tá. Mas se eu pegar no final aqui e botar mais zero, tá? Ó, vai ficar zero, pronto. Então, quando ele fica em branco, ele ficar em branco. Tem uma opção, sei lá, if is blank, faz a fórmula e dá o resultado, ou se não, bota mais zero no final, que daí ele já aparece o zero ali. Ok? Deixa eu pegar aqui. Então, se eu clicar sempre aqui, Pernambuco. O mapa que eu usei, tá? É outro mapa, só que os estados, né? Eles têm que estar escritos sem acento, tá? Nesse mapa de formas aqui. E aí, eu tenho que lá assistir os valores, foi tudo o nome do estado sem acento. E aí. A gente tem que fazer perder tempo fazendo isso aqui, tá? O que a gente vai fazer agora? A gente vai criar um menu, ó. A gente vai criar um menu para navegar entre as páginas agora, beleza? Ó, o melhor é o Power BI, tá, pessoal? O Power BI, muito legal. Ó, pessoal, menu, inserir e vou botar aqui, ó. Como eu fiz essa imagem aqui já. No Photoshop, esses ícones tudo aqui, né? Eu poderia vir aqui também criar uma imagem. Eu vou fazer, mostrar as duas formas para vocês. Olha só. Se eu já importei essa imagem aqui dos meus botões, o que que eu vou inserir? Eu vou inserir um botão transparente. Ó, um botão em branco que eu vou deixar aqui em cima, ó. Ó, vou deixar aqui em cima. E esse botão aqui, ó, vou deixar sem cabeçalho, sem tela de fundo. Sem contorno, sem ícone, nada, ó. Então você não consegue ver um botão, mas ele está aqui na frente da imagem. E aí, ação dele, ó. Isso aqui, pessoal, é a atualização de março agora, tá? A atualização de março tem essa opção aqui, ó, de navegação de página. Isso aqui é uma coisa nova. E esse Deal Troll também, tá? Navegação de página. Então, se eu clicar aqui, para qual página que eu vou? Eu vou onde tudo começou, tá? Então, ó, se eu clicar aqui onde tudo começou, beleza? Se eu fosse uma imagem, eu poderia vir aqui inserir imagem, tá? Eu poderia pegar, por exemplo, essa imagem do mundo, ó. Poderia colocar uma imagem, um texto embaixo. E nessa imagem tem ação aqui também, ó. E essa ação eu vou, por exemplo, aqui. Ah, tá. Essa opção de página de navegação que tem aqui, ó, é somente para botões, tá? Navegação de página, tá? Essas duas opções são somente para botões. A imagem não tem para navegação de página, somente se fosse para um indicador. Por exemplo, se eu fosse lá para o mundo padrão, ó, eu poderia ir para lá, ó. Tá vendo, ó? Poderia ir para lá, tá? Mas muito bem, eu botei minha imagem aqui, botões. Ah, eu vou copiar e colar, né? Copiar, Ctrl-C, Ctrl-V, eu venho aqui, ação, mundo, Ctrl-C, Ctrl-V, no Brasil, Brasil, e assim por diante. Ah, e outra coisa que tem que fazer, pessoal, aqui, ó, na dica de ferramenta, a gente clica o botão direito aqui, ó, ocultar página, ó, tá vendo? Botão direito, ocultar página. Então, aqui ele vai aparecendo, mas depois, quando você publica online, ó, ele não está aparecendo aqui, ó. Somente quando eu passo o mouse lá no mundo, ó. Aí ele aparece esse indicador, tá? Então vê se é fácil fazer isso aqui no Excel. Não dá, ó. Esses indicadores aqui, essas coisas aqui não tem. De eu clicar aqui na China, filtrar o mapa, tá? Ó, não tem, tá? Mas eu gosto do Excel, tá? Eu gosto do Excel muito. Mas tem coisa que eu estou preferindo muito mais fazer no Power BI, tá? Então tá. Então eu criei aqui e agora aqui também, ó. Então aqui, ó, nós vamos fazer o seguinte: o Ctrl C, Ctrl C, eu venho aqui Ctrl V.
Aqui que eu faço, ó, eu vou botar um para cada botão, ó, aqui no mundo, né, um botão transparente, acesso, navegação de página, mundo, tá? Eu posso até botar um efeito, ó, deixa eu ver se eu tivesse, ah não, não dá aqui, né? Se eu tivesse um preencher aqui, ó, tá vendo esse preencher? No estado padrão eu podia deixar 100%. E quando eu focalizo, passo o mouse em cima, eu posso deixar, por exemplo, 80%, ó. Então, se eu passo o mouse em cima, ó, ele dá um efeito aqui, ó, tá? Ó, Ctrl-C, Ctrl-V. Aqui é o Brasil, então ação, opa, página do Brasil. Ctrl-C, Ctrl-V. E aqui seria a outra página de sobre, né? E assim eu vou fazer, Ctrl-C. Opa, oh, droga. Se eu segurar a tecla Ctrl para navegar, ele clica, né? Então eu posso vir aqui em exibição, seleção e selecionar esses três botões aqui, ó, tá? Então Ctrl C. Eu vou no mundo aqui, ó, Ctrl V. A única coisa que eu vou mudar, então esse aqui ele vai para onde tudo começou. E no Brasil, Ctrl V também. Só muda esse que está no Brasil aqui para onde tudo começou também. Tá? E nós temos aqui o nosso menu de navegação. Ó. Pessoal, eu acho que deu, né? Eu acho que. Dúvidas aí, pessoal? Coloque dúvidas aí no chat agora. Vamos lá. Vamos lá. Deu 2 horas e 20 de live, cara. Meu Deus, tá. Vamos lá. Pessoal. Deixa eu voltar aqui. Gostaram do projeto? Tá, ó, quem quiser os arquivos, eu vou disponibilizar aqui no grupo do Telegram, tá? Vou deixar no chat aqui o grupo do Telegram. Ah, o mais zero? É, o mais zero é mais prático, né? Do que o if is blank. Mais zero, ele já. Eu acredito, tá? Eu acredito que se fosse, por exemplo, muito ifs ou coisas assim, ou muita coisa, o mais zero ele é mais rápido, tá? Ele não vai ficar com condição de se, si, né? Ele bota um cálculo normal com mais zero. Eu acho que é mais rápido. Obrigado, pessoal. É, tem bastante informação, é isso mesmo, Rogério. Então, bastante informação e revém a aula, tá? Então, o legal vai ficar gravado, então vocês podem ver com calma a aula, tá? Passo a passo. Faço novamente. Vou mandar o arquivo lá. Ah, vamos lá? Agenda atualização? Bora? O que vocês acham? Vamos agendar atualização? Então vamos lá. Como agendar atualização? Então tá. Deixa eu abrir aqui. Abrir aqui. Deixa eu botar para tela. Seguinte, pessoal, depois que a gente faz nosso projeto, tá? Isso aqui poderia ser com conta gratuita, tá? Funciona, não precisa nem ter que pagar nada. Até aqui que a gente fez, qualquer conta free também faz. Inclusive, ó, você pode criar uma conta gratuita. Se eu clicar aqui esse publicar aqui, ó, tá? Não se preocupe, ele não vai ficar público. Esse publicar, eu publico esse arquivo para a minha conta pessoal, tá? Ninguém vai ver. Então, vamos lá. Eu vou publicar. Ele pede para salvar primeiro. Muito bem.
Então, como eu estou logado, eu vou botar aqui no meu workspace, meu. Eu tenho várias áreas de trabalho que eu tenho lá de projetos. Vou selecionar uma área que eu quero e eu vou publicar. Então, agora ele está publicando lá na minha conta, beleza? Tá aqui. Então, se eu clicar aqui, ele vai abrir lá o meu painel online. Ou seja, aqui já está online. Então, se eu clicar aqui nos três pontinhos, ó, incorporar, publicar na web, vocês já vão conseguir ver esse link que a gente fez na live, ó. Vou clicar aqui, vou copiar esse link aqui, ó. Então, eu vou colar no chat, ó. Cadê aqui? Cadê o chat? Aqui. Ó. Se vocês clicarem ali no link, vocês já vão abrir esse painel que a gente fez aí agora, tá? Então, olha que simples. Então, a gente está aqui, o que a gente fez, tá? Pessoal, esse aqui a gente não fez completo, que nem o completo aqui, porque senão é muito tempo, né? Então, é só para mostrar os recursos mesmo. Como é que eu agendo a atualização agora, tá? Então, olha, eu venho aqui no meu workspace. Ó, tá vendo que eu tenho relatórios aqui, é meu workspace padrão. Então, aqui em relatórios, ele vai ficar aqui, ó, coronavírus live, né? E eu tenho conjunto de dados aqui, ó, conjunto de dados. Coronavírus live, eu vou vir aqui, ó, nesse botão aqui, agendar atualização, tá? Muito bem. Aí ele vai pedir esse credencial de fonte de dados, tá? Então, esse xizinho aqui provavelmente é do meu, é do GitHub lá, né? Eu vou botar aqui sem privacidade, anônimo e entrar. Muito bem. Aqui nessa credencial, quando eu tenho do OneDrive, ele vai pedir uma credencial aqui, ó. Ó, então eu tenho que botar o OneDrive, eu tenho que botar esse método de autorização aqui. E ele vai pedir aqui para meu usuário e senha do Office 365, tá? E aqui agenda atualização, ó. Vou botar aqui ativado. Diariamente eu quero que atualize, por exemplo, comece atualizando às 8 da manhã. Tá? Adicionar outra hora. Ah, eu quero às 10 da manhã. Depois. Então aqui, pessoal, ó, meio-dia. Aqui. Tá? Vocês podem adicionar até 8 atualizações. Então, ó, agendar até 8 atualizações, tá? 8 atualizações por dia. E se der erro, eu posso colocar um e-mail aqui, ó. Pô, se der erro de atualização, me manda um e-mail. E pronto, já está agendado. Se eu vir aqui no meu workspace, conjunto de dados, ele já vai estar aqui, coronavírus aqui, ó. Próxima atualização, ele vai atualizar aqui, ó, dia 23 à meia-noite já, tá? Então ele já vai atualizar aqui à meia-noite. É que eu botei 12 AM, né? 12 AM é meia-noite, tá? Então meia-noite ele vai atualizar, depois às 8 horas da manhã, depois às 10, tá? Então pronto, já está agendado. Agora ele vai atualizar sozinho. O que que ele faz? Olha só, pessoal. Lá no site do Worldometer lá, né? Ou do GitHub. Então tiver atualização lá, então meia-noite ele vai buscar e vai atualizar os dados e trazer para cá. Vai estar atualizado automaticamente, tá? Os dados do Brasil é um arquivo CSV que a gente tem que baixar do site do Ministério da Saúde. Aí eu pego o salvo, eu substituo aquele meu nome, mesmo nome do arquivo lá na minha pasta do OneDrive. E aí quando ele buscar atualização, vai atualizar os dados automaticamente também, tá? Então, basicamente é isso. Tá? Se vocês gostaram, pessoal, compartilha lá no Instagram, lá, @mplanilhas. Tá, bota no Instagram, me marca lá, compartilha no LinkedIn, tá? Quem quiser estar tá no LinkedIn também acompanhe também. Em tempo real, tá? Você até consegue, tá? Com o Flow, Power Automate, tá? Mas aí é outra história, mas dá para fazer, dá para fazer. Pessoal, gostaram da live? Como é que foi? Foi produtivo, bastante dicas, né? Bastante tempo também, 2 horas e meia de live, é bastante tempo, então espero que tenha sido bem proveitoso aí para vocês. Não, não dá a cada 10 minutos dessa forma, tá?
Aí outras formas somente com o Power Automate. Com o Power Automate você consegue, beleza? Mas daí já é para outra história. Legal, pessoal? Agradeço de coração pela presença e paciência de vocês. Espero muito que vocês tenham gostado, que tenha agregado nesse nosso tempo agora de reclusão, de cuidado, preocupação com tudo que está acontecendo. Dicas da informação no painel oficial que eu tenho ali. Vocês me passem dicas e melhorias do painel, tá? E aí eu vou atualizando ele, deixar público. E, cara, tenho que fazer urgente meu presencial. Pois é, eu tinha agendado para dia 4 e 5 de abril, aí a gente cancelou, tá? Tudo que eu tenho presencial a gente cancelou por enquanto. E como criar hierarquias? Hierarquias é muito simples de criar, tá? Cláudio Dias, a segunda-feira nós temos live com o Cláudio Dias. Eu vou colocar. Já vou botar a hierarquia. Já vou fazer minha arte aí amanhã, para divulgar amanhã já. E segunda, às 20. Eu não sei se é às 20 ou às 21 horas, Cláudio. A gente vai ver ali. Eu acho que vai ser às 20 horas. Aí a gente vai. Eu vou fazer a arte e divulgar também, tá? E vocês cliquem no sininho de notificação ali. Para criar hierarquia, aqui, ó. Tá? Por exemplo, deixa eu ver o que a gente pode criar de hierarquia aqui. A gente não tem hierarquias para criar aqui dentro. Vamos, por exemplo, ó, se a gente tivesse aqui o F seria a cidade. E a cidade hierarquia com o nome do estado, né? Então a gente pode criar aqui o F jogar para o nome do estado aqui, ó. Ele já cria uma hierarquia, ó. Tá? Nome de hierarquia, nome UF. Então se eu jogar pra cá já. Deixa eu pegar aqui um gráfico. Onde o eixo vai ser essa hierarquia aqui, ó. Nome UF. E o total de óbitos, sei lá, óbitos. Tá? Então ele trouxe aqui o estado, tá? Ó. O estado. É que só tem óbitos, não, vamos pegar aqui confirmados, né? Pra ter mais valor. Tá? Então, se eu quiser, nossa, se tivesse por cidade, como é que eu desço? Eu posso clicar aqui, ó. Ah, quero ver cidades de São Paulo. Vou clicar em São Paulo, ele desce, ó, o F, SP. Ah, quero ver tudo que está no Rio de Janeiro. Vou clicar aqui, Rio de Janeiro, e ele desce o nível da hierarquia pra cá. Ou eu desço tudo, né? Eu quero mostrar só os UFs, ó. Então, eu subo aqui, tá? Ou desse formato aqui. Então, basicamente, era isso sobre hierarquia. Ai, cara, mostra a tela. Foi mal, foi mal, foi mal. Isso acontece em quase toda live. Foi mal, vou fazer do zero, calma aí. Ai, meu Deus. Muito mouse, muito mouse. Vamos lá. Ó. Vamos supor que esses casos confirmados aqui, ó, né? Eu vou maximizar aqui, tá? Aqui não, vamos pegar aqui do Brasil, né? Vamos supor que eu tivesse o F e cidade. Vamos supor que esse UF que nós temos aqui, ó, esse UF aqui seja município, tá? Que seja hierarquia de estado e município, né? E o que acontece? Então eu. Uma das formas de criar hierarquia, vou clicar aqui, arrastar esse UF para o nome, que é o nome aqui, ó, e ele cria já a hierarquia automaticamente, ó, tá? Então, ao invés do nome estar ali, eu poderia arrastar minha hierarquia para cá, ele já fica sempre automático a hierarquia, tá? E aí, por exemplo, ele já habilita esses visuais aqui, ó. Tá vendo esses visuais aqui? Então, se eu clicar, por exemplo, nessa seta para baixo, clicar no Rio de Janeiro, ele iria mostrar os municípios do Rio de Janeiro e voltar para cima aqui, ó. Ah, se eu clicar em Pernambuco, ele ia mostrar os municípios de Pernambuco. Opa, Cláudio Ferreira, obrigado, Cláudio, muito obrigado pelo donate. Ou senão eu poderia clicar aqui, ó, nessas duas setas para baixo
ele descia e mostrava todas as cidades do país, né? Ou eu clicava nesse essa seta que mostrava aqui estado, município, assim por diante, tá? Hierarquia basicamente é isso, tá? Eu não sei se era isso que você queria, mas é bem simples, tá? Conseguiu entender quem que era? Era o... Não, não vou fazer zero, não. Ó, quem quiser assistir a live de novo, tá? São 2 horas e meia, né? Então, amanhã, quem quiser, amanhã vocês dão uma olhada aí. Tá? Hierarquia, era isso? Quem queria hierarquia aqui era o... Deixa eu ver aqui. Ronaldo Vieira. Tudo certo, Ronaldo? Muito bom, muito bom. Tá? Agradeço vocês de coração pela presença e paciência de vocês. Eu vou ficar então mais uns 2, 3 minutos ou 5 minutos, ou depende até quando vocês quiserem, para responder algumas dúvidas também, tá? Opa! Muito obrigado, Renan. Muito obrigado pela donate. Muito obrigado. De coração. Legal, Ronaldo. Então era isso aí mesmo. Hierarquia é bem simples de trabalhar e de fazer, tá? Então, show de bola. Tô gravando um curso online de Power BI, tá? E logo, logo vocês terão novidades aí sobre curso online de Power BI. Por passas seria SharePoint daí, tá? Aí por passas você consegue ir nas listas lá. Eu tenho no meu canal o vídeo, vou passar no link aqui também. Três formas de conectar com o SharePoint. Aí sim você consegue buscar de uma pasta do SharePoint. E aí sim fica bem da hora, tá? Bem da hora mesmo. Então tem um vídeo explicando passo a passo. Deixa eu ver onde que tá isso aqui. Deixa eu pegar aqui, ó. Esse do SharePoint é o ideal nesses casos de pasta na rede, online, tá? E aí você não precisa instalar a Gateway, você pode agendar atualizações automático. Com o Power Automate, toda vez que tiver um arquivo novo, ele atualiza. Tem muita coisa para fazer, tá? Muita mesmo. Então, deixa eu pegar o vídeo aqui para você do SharePoint, ó. Ó, vou botar no chat aí. Eu tô atrasado aqui, o que que eu tô... Brasil. Não, tá certo. Tá, botei o vídeo do canal ali, do vídeo do SharePoint no chat. E assim vocês conseguem. Valeu, André, muito obrigado pela presença, cara. Henri Fortunato chegou no final, putz. Cara, mas amanhã assiste ou depois aí, tá bem completo, tá? Tem bastante dicas legais aí pra você. Ah, legal. Eu gosto do SharePoint por causa de não precisar. O arquivo eu vou disponibilizar no Telegram, tá? Quem quiser entrar no Telegram, no grupo do Telegram lá, o link no chat também. Vou deixar o link no chat aqui. Cadê o link? Tá? Eu vou disponibilizar somente para quem estiver no Telegram, tá? Então, não adianta insistir, quem não estiver no Telegram não vai receber, tá? Então, amanhã eu vou disponibilizar isso aqui lá no grupo do Telegram, beleza? Ativa o sininho aí, valeu, cara. Quando tiver novas lives aí você será notificado. Tá bom? É isso aí. Mais umas dúvidas aí, pessoal? Se tiverem dúvidas, podem deixar suas dúvidas aí. Ixi! Então baixa lá, cara. Vai ser só no Telegram. Quem tá no grupo lá do Telegram, estamos lá com. Deixa eu ver quantos. 1.500 membros, 1.500 membros no Telegram. Tem lá Tá lá no Telegram, a gente compartilha bastante conhecimento, troca de ideias,
O pessoal tem dúvidas, o pessoal responde, é muito bom mesmo, tá? Vale a pena o grupo Telegram lá. Ó, o pessoal já fez outro, ó, do Covid Dashboard. Legal mesmo. Felipe Faria. Muito bom. Bacana mesmo. Grupo Telegram, botei o link aqui, ó. Esse aqui é o grupo Telegram, ó. Tá? Tá ali. É, dashboards. Procura dashboards lá. Grupo Dashboard e você vai achar. Grupo Dashboard. Cara, eu posso disponibilizar hoje. Eu ia amanhã, mas eu vou disponibilizar hoje, tá? É que eu queria fazer umas revisões antes. Deixar ele mais bonitinho para não compartilhar ali com as gambiarras que eu fiz. Valeu, Bruno. Bruno Diego. Abração, boa noite, cara. Muito obrigado por tudo. Gabriel Bernardo, muito obrigado pelo donation, cara, pela doação. Muito obrigado de coração, cara. Me ajuda bastante também, tá? Muito obrigado. Trabalho com Proteus Atotes. Tem como colocar as informações e deixar publicado online? Tem sim, cara. Eu. Do Proteus já trabalhei, já extraí dados do Proteus da TOTS, tá? É bem de boa. Nesse caso, você tem que baixar um gateway, né? Local para buscar as informações, mas dá para agendar a atualização tranquilamente, tá? Dá sim. Ele vai ter uso no SQL Server, né? Então tá, eu vou colocar hoje lá no Telegram, tá? Vou botar agora. Vou botar agora, vamos ver lá. O pessoal vai receber aí. Tcharam, o pessoal vai receber. Vamos ver se o Telegram aceita aqui esse tipo de arquivo. Acho que sim. É, dados Brasil. O CSV, acabei de disponibilizar o CSV. Obrigado, Cristiano. Muito obrigado. César Esposato, abração, meu amigo. Obrigado pela presença aí. O César ia fazer o curso presencial também, né, César? E vamos remarcar isso aí. Ó, botei no Telegram lá. Vou botar mais um aqui agora. Então vai ser o PBX. Ué, onde só veio meu PBX? Ué, deixa eu ver onde que eu só vi isso. Dentro de artes, ó, o pessoal já tá vendo ali. Então deixa eu ver o arquivo PBX, detalhes. Será que ele não aceita? Deixa eu ver. Não, ele aceita. Onde que tá essa coisa aí agora? Oxi. Deixa eu achar meu arquivo onde eu salvei agora. Deixa eu já salvar aqui pra mim conseguir botar lá. Coronavírus. Eu vou deixar da live primeiro. Aí. Vou botar esse aqui, ó. Disponibilizei o da live, tá? Depois vou só ver esse outro arquivo aqui. Depois eu procuro e já coloco lá, tá? Basicamente é a mesma coisa. Beleza? Tá lá no Telegram já. Então quem quiser tá lá no Telegram. Muito obrigado pela presença mais uma vez. É grupo Dashboard, tá? O nome do grupo. O link tá aqui, ó. O link tá no chat para quem quiser entrar. Sim, amanhã vocês vão poder ver, tá, Alex? Amanhã vai ficar disponível aí a live para vocês. Obrigado pela presença, Cristiano, também. Boa noite, domingos. Cláudio Ferreira, muito obrigado. Pois é, curso presencial sem previsão, tá, Cláudio? Sem previsão que eu tinha marcado para abril, mas
Nós temos que ver como é que vai se normalizar essa situação aí. Aí ele foi já no. Ô Jeff, ele tá no grupo Telegram já, o PBX, tá? Já consegui baixar lá. Pela presença. Tá bom, meus queridos? Muito obrigado de coração mesmo. Quem tiver. O Edson Xavier perdeu, mas vai estar disponível a live aí, tá? Tem bastante dicas bem bacanas aí. Reprisa sim, tá, Thiago? Iago, vai ter bastante coisa legal aí pra vocês. Bastante dicas e uns macetes aí pra vocês, tá? Legal, pessoal? Mais alguma dúvida? Senão eu já vou finalizar para vocês. Novamente agradeço a presença de todo mundo aí, bastante marcação de gostei aí que eu vi, teve um pico de pessoal, bem legal mesmo, foi muito bom. Vai ficar no canal, tá? Pode assistir depois, vai ficar no meu canal aí essa reprise. Quase 3 horas de live, quase 3 horas. Curso presencial no momento não tem previsão, tá? Nós temos que esperar normalizar a situação e aí eu me sigo nas redes sociais lá, que daí eu deixo vocês a par aí, tá? Me sigam no LinkedIn também, no Instagram, que eu deixo aí a agenda dos cursos, tá bom? Eu que agradeço a presença de vocês também, tá, pessoal? Tudo de bom para vocês, espero que estejam fiquem tudo bem, fiquem com Deus. E até a próxima, tá? Sucesso para todo mundo e tamo junto. Valeu!